Fala, galera! Tranquilidade, beleza? Charla Podcast na área. Tamo junto. É o seguinte, ó, a resenha de hoje promete, porque é com uma referência pra gente aqui. Né? A gente já vai falar muito sobre o nosso convidado, mas antes, ó, já chega deixando o seu like, voador aí no peito do like. Quanto mais likes a gente tiver, para mais gente aparecer a nossa resenha. Outra parada, somos um podcast, não é, Bé? Aham. Uh -huh. <laughs> então é o seguinte, ó. Podcast você pode ouvir a hora que quiser nas plataformas de áudio. Você que segue aqui no YouTube, cara, cola lá no Spotify no Deezer e siga o Charla Podcast por lá. Tá ouvindo a gente no Spotify ou no Deezer? Somos um canal no YouTube. vá lá pro YouTube e também se inscreva no nosso canal, beleza? Outra parada, cara. Siga o Charla Podcast nas redes sociais né Charla Podcast no Instagram no TikTok no Twitter e também no Quai procure a gente sempre conteúdo diferenciado por lá beleza vá mandando aí o seu chat super chat é de leio para o tudo e leio aqui no ar mandou o chat normal eu tento incluir aqui ao longo da nossa resenha beleza eu sou Bruno Cantarelli me segue lá nas redes sociais Cantarelli Bruno. é a nós do meu lado Betão na área beleza Betão tranquilidade Cantarelli sigam Betão Arroba o Beto <laughs> Underline. Isso, Isso. Aí. Dá essa moral pro Betão aí. Isso aí. E como você falou, pô, essa tchala de hoje aqui, eu fico feliz da vida, porque esse cara é parceiro demais. Me viu começando na, na carreira, o um né? Betinho aí. o Betinho ali, <laughs> bambuzinho, chegando, <laughs> sob várias desconfianças <laughs> e tudo mais, uhum. mas sempre dando uma moral, uma palavra de incentivo. Betinho porra. do... Você morava no Anil, não era? Não. Não era, não? Já morava na Barra, já. Ah, tá. Betinho <laughs> da Taquara foi lá atrás. <risos> Betinho <risos> da Taquara é um grande nome, hein? <laughs> Eu vim de candidato a vereador. Betinho, Betinho da Taquara, bora aí. Que galera, cara. Mas assim, hein? um cara ah. fenomenal. A gente vai poder aqui falar bastante. E, pô, eu também presenciei é. ele ali, comentarista de rádio. Isso aí. Explodindo pra televisão e essa referência, o Capitão América, irmão. É. É. <laughs> like na live, meu parceiro. É o seguinte, ó. Nosso convidado hoje, pra mim, sempre foi uma referência. A gente nunca trabalhou junto, né? Mas eu dizia, né, quando o Eugênio, antes está exclusivamente na TV, pra mim era o melhor comentarista do oh. rádio do Rio de Janeiro por muito tempo. Sim, né? Sim. Arrebentou no Rádio do Rio de Janeiro e continua arrebentando na TV hoje nos canais ESPN, né, cara? Mandando bem demais. Eugênio, leal com a gente. O Oi, Eugênio! Oi, gente. Obrigado. Qual que é referência total no samba, a gente vai disso aqui também. também. É, Eugênio, uma honra receber você aqui com a gente. Ô, cara. Bruno, que legal. Obrigado pelas palavras aí. <laughs> Betão. Betão, é verdade, vi chegando lá. <laughs> Como ele falou, não, com desconfiança, o pessoal olhava assim: pô, esse cara aí. <risos> <risos> é X9 do Pô, vem com o QI. É. Mas, pô, ganhou um o espaço dele, cara, e tá aí arrebentando cara que eu admiro demais. Você também, pô, você pô. é um, pô, um cara que consegue dar uma vibração no jogo, né, cara? Eu acho que uma coisa que você fala, que, que eu sempre presto muita atenção, assim. Comigo, todo jogo um é clássico. É. é isso, cara. Todo jogo é clássico, tem que isso trazer aí. pra cima. Esse é o espírito do rádio, não É, né? a isso. Vibrar. Tem jogo ruim que é difícil fazer é, isso É, né? porque torcedor, cara, torcedor, não quer saber. É. Né? E você tá trabalhando, tem que dar sempre o seu melhor. É, isso Então aí. tem que estar tá motivado no máximo, mesmo que o jogo, às vezes, a gente tem que fazer um jogo que não é aquilo que a gente sonha. É, assim, assim. Mas né? joga lá em cima mesmo, legal. Parabéns a vocês pelo trabalho aqui no charla Tô sempre vendo tal, sempre que posso ali, paro. É, vai, vai ali lavar uma louça, vai ali fazer uma comida, então, bota no charla aqui. Que bom. Outro dia viu uma do Zilco sensacional, Boa, do Zico, hein? Velho. O Carlinho foi um negócio do outro mundo. Tem coisa. várias boas, né? É, tá Mas viu. a do Zico foi sensacional. Foi lá, do, lá, na, lá no ambiente do Léxico. Lá, lá no, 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 no CFzinho. CFZ. É, é. Recreio que é a área do Beto. É. Vai, manda ali. É. ali. Conhece tudo. 20 anos de recreio. É. Agora, Eugênio, como é que começou sua história na comunicação, cara? Sempre que ser comentarista que assim, entrou. Nessa parada pra ser comentário de futebol ou não? Ah, cara, vamos lá, vamos voltar lá no fundo? É, foi repórter muito <laughs> tempo. Eu era criança, é, e todo domingo eu tinha que visitar minha avó. A gente ia no carro, tinha uma Brasília, meu pai tinha uma Brasília cinza. A gente saía, eu morava no Lins, Vasconcelos, depois no Grajaú, e minha avó no Catete. Uhum. A gente ia domingo e voltava ouvindo o rádio o jogo. E passava na frente do Maracanã. E eu, criança. Eu perguntava, pai, esses caras estão falando, estão aí dentro, a gente está ouvindo aqui no carro o jogo, mas o que eles estão falando é o, é o que está acontecendo no campo. Eu ficava com aquela coisa assim da magia do rádio. Eu sempre fui um apaixonado pelo rádio. Sim. E aí crescia com aquilo, depois comecei a frequentar, comecei eu próprio a ouvir os programas nas rádios e tal. Frequentava o Maracanã sempre ouvindo o Radinho e tal. E aí, eu, adolescente, eu fiz uma rádio minha. Eu morava num prédio chamado Palácio de Ravena, no Grajaú. <laughs> e aí eu fiz a Ravena FM. A minha <laughs> rádio tinha tudo. A minha rádio tinha música, tinha programa de lançamento de bandas, tinha é, as mais pedidas, porque o pessoal pedia pelo interfone, entendeu? Ah. Eu morava no primeiro andar, botava as caixas de som na varanda e o pessoal do playground ficava ouvindo. Pô, que maneiro isso. E, e aí eu entrava pedia uma música e comecei a fazer futebol também, transmissão de futebol. Aí eu fazia ah. duas, três vozes. Ah. Eu era o narrador, o comentarista e o repórter. <laughs> Escola do rádio criou, é. né? É. Aí fui, fui pra faculdade de comunicação quando eu entrei na PUC. É, todo mundo queria trabalhar no caderno B do JB. Uhum. <laughs> JB era um clássico. <laughs> que não né? existe mais. É, né? é. Mas era que o sonho de muita da meninada, especialmente o pessoal lá da Zona Sul. Foi até um choque para mim, Zona Norte pra Zona Sul daquela aquela uhum. galera é. da elite. Bem, mas aí fui fazendo e estagiei na, na antiga TV que hoje é a TV Brasil, uma época. E, e fui pedir estágio num programa de carnaval da Rádio Nacional do meu padrinho Tárcio Santos. Hum. Já tá lá em cima, que Deus o tenha. E ele falou, cara, menino, não tenho nada para te oferecer. Eu falei, não, eu quero só fazer. eu adorava o programa dele, ensaio geral. Eu falei, tá bom, então, você vai fazer o quê? Vai à externa, grava umas matérias e tal. E ele começou a me orientar, faz assim, não faz assado e tal. Já tinha paixão pelo Carnaval. Sim, quando é. acabou, já tinha. Por isso que fui atrás dele. Uhum. Quando acabou o Carnaval, ele me perguntou você não tá afim, posso te indicar aqui para a equipe de esportes? Eu falei, pô, claro. <laughs> e aí ele me indicou para a equipe de esportes e aí eu comecei lá na Rádio Nacional. Eu era o Penido, o chefe, era uma uhum. equipe terceirizada na época. E, mas eu fiquei pouco tempo e acabou a equipe. Que o Penido foi para a rádio tropical na época isso em cinco e depois eu trabalhei na Rádio 1440 AM, que era uma rádio que às vezes estava fora do ar, saía do ar o transmissor e estava uma loucura, mas que assim, a gente tinha muita liberdade. Lá aprendi demais, porque lá eu era apresentador, repórter, comentarista, operador de áudio, motorista, eu fazia uhum. tudo. Tudo mesmo. É. Tudo, tudo, tudo. Então aprendi, mas chegou uma hora que eu me estressei lá com as coisas que aconteciam, com certas situações. Pedi para sair, aí meses depois fui chamado para Tupi, abri uma vaga na Tupi de coordenador. E, e aí o Gustavo Mendes, que tinha trabalhado comigo na Nacional, tinha sido repórter e tava na Tupi, falou, ó, oh, vou te indicar aqui. Falei, claro. E aí entrei, isso em março de 97, fiquei 19 cara, 97, anos lá. 97, É, 97. Aham. Foram 19 anos lá dentro, de coordenador. Eu não podia falar no microfone, né? Fiquei dois anos lá sem falar no microfone. Aí entrou o Carnaval, porque o Roberto Feres, que coordenava o Carnaval, era o chefe do jornalismo. Ele perguntou: Menino, você gosta do carnaval? Eu falei, Gosto? Então vou te botar no carnaval. me botou como comentarista no carnaval, de 99. E aí, quando terminou o carnaval, eu não podia falar no microfone, né? No esporte. Na quarta-feira de cinza, eu estava escalado no Maracanã, para fazer Vasco São Paulo pelo torneio Rio São Paulo. O diretor da Rádio Alfredo Raimundo ouviu e perguntou: Vai, Esse menino trabalha aqui no esporte, mas por que, que ele não fala no microfone? Ah, não, porque ele é contratado como coordenador. Não, vamos botar aqui como repórter. E aí daria a gente sofredovia Alfredo via tudo né cara? Seu Alfredo é. via tudo nossa cara isso um é, do é isso não tem mais uma figura dessa não, é. né? não tem não é. tem ele faz muita falta foi um cara muito importante para mim em vários é. momentos da minha vida aí foi embora hora dali né aí comecei a fazer reportagem mais à frente fui chamado para apresentar um programa com o Jorginho Nunes né que era o um show de bola no sábado à noite que a gente inventou também um monte de loucura lá deu muito certo crescemos e depois eu fui migrando para comentarista na verdade por que eu, eu quis migrar para comentarista? Porque eu comecei a sentir que o espaço do repórter estava ficando cada vez menor, né? Uhum. A dificuldade para você cobrir o clube no dia a dia, as portas foram se fechando, as assessorias foram uhum. complicando mais. Eu falei, cara, isso aqui não vai, não vai ter um bom caminho. E eu falei, opa, vamos comentar. E comecei a tentar comentar, ah, também foi difícil e tal. Primeiro há sempre uma resistência, porque é um uhum. cara novo na função. <laughs> <e tal. risos> Mas aí eu fui, graças a Deus, aí nesse processo, assim, foi muito legal a presença do Apolinho, o Astor Rodrigues, porque ele me deu muita força, muita ah, força. Sim, o um elogio dele no ar né, pesa é. muito, né, cara? Então eu elogiava algumas vezes, então tenho muito carinho. E além de orientar, né, nos bastidores. Uhum. E aí foram. um mestre assim, uma... o Sim, Apolinho. muito, muito. Sempre uma referência amigo. né E o Penido, que foi meu chefe durante todo esse tempo até ele sair em 2012. É. E Você estava mais consolidado isso. ali, já era uma. Não, de fato, ali em 2012, quando ele saiu, que eu, eu falei para o Ricardo, que era o nosso diretor artístico, uhum. eu não, porque eu ainda fazia algumas situações de repórter. De repórter. É, já mais como comentarista, mas algumas situações. Não, vai lá cobrir a folga do Flamengo, que uhum. tinha que ser alguém mais experiente, porque era Flamengo isso. e tal. Sempre teve isso. Aí, quando uhum. o período saiu, eu falei, Ricardo, eu quero ser só comentarista. E aí, calhou disso acontecer, e ele deu ok aconteceu justamente no momento em que eu tava indo pro Fox Sports, foi uma coisa meio que simultânea ali, uhum. para trabalhar como comentarista então uhum. de fato exclusivamente comentarista eu tenho 10 anos né, 2012 é. foi isso até 2022, aí tamo aí do Fox a gente migrou na, na fusão pra ESPN e tamo lá Cara, isso é muito legal de falar assim. É, por exemplo, eu não sabia tanto da sua história. E, cara, como que a galera, é, principalmente a galera no rádio do Rio, tem que trabalhar, né, mano? Oh. <laughs> oh. Tem que, cara, e, e qualquer um, né? Como, pô, eu, né, cresci ouvindo o Eugênio, né? Sim. E você não imagina, né, que, enfim, é, tem que ter essa resiliência e tal. E não, não naquela época que o Eugênio fez a reportagem, era papo dos caras ficarem de. Porque você podia ir pro treino, treino de manhã, é, fazer o um giro à noite? Não, e... cara. Teve uma vez que eu tomei um furo. Tava cobrindo férias do Sérgio Américo no Flamengo. Pô, e aí eu tava arrebentando, cara, que eu tinha dado um monte de notícias, primeira mão e tal. Várias. E aí, meu filho era recém-nascido. E tava lá, era um domingo à noite. Teve uma reunião na casa do Kleber Leite, que era o vice de futebol Isso e tal. É. De madrugada, é. uma e meia da manhã, eles demitiram o técnico. Caraca. E eu não dei, porque eu tava com meu filho lá, botando ele pra dormir, eu apaguei junto com ele, não consegui falar com ninguém. Oito da manhã eu acordei, pô, tu não deu, o cara caiu, meia-meia da manhã, os caras queriam me arrebentar comigo. E era isso, era 24 horas Tuba. no ar. Você já tinha feito jogo, tinha feito treino, já não sei o quê, blá, blá, blá. É, o horário de trabalho era esse, 24 um meia meia horas. Uma meia da manhã o cara caiu, uma reunião que você não podia você é ir, que era na casa do cara, não sei onde. Você tem que saber o que acontecia é. lá pra. E eu não né, era, só era o cara do clube, né? Eu tava cobrindo férias do. É. Então, assim, era essa loucura. Assim, eu, como coordenador, ficava domingo, a gente tava comentando aqui antes, uhum. né? Ficava 12, 13 horas ah, é. dentro da rádio. É. Isso aí. É. Domingo. E não tinha assim, ah, esse domingo, feriado. Não. Esquece. Todo domingo. É. É. Todo domingo. É isso aí. Todo domingo. É. Eu, eu era o coordenador do. Começava com bola em jogo, como o Luiz, Ribeiro, tá? ah, e tinha, Luiz tinha que Luiz Ribeiro. chegar lá às 11 horas isso. da manhã para poder organizar, ver as coisas. Até o Jorginho depois dizia que, eu, que eu, fui eu que convidei ele pra Tupi. É porque o Jorginho, ele entra na Tupi. Participando ele pelo Bola em Jogo. Pelo bola em jogo. Bola em jogo. Mas, do na verdade, Luz. eu convidei é. a manda do Luiz Ribeiro. Sim. <laughs> uh -huh. Só que eu era o um produtor. Foi eu que liguei pro Jorginho. Uh -huh. Pô, eu queria que você viesse participar aqui e tal. A eu história só... é essa mesmo, que o Luiz falou pra você. Chama esse rapaz aí do Povo. Rapaz aí do Povo. Que era ele, que ele escrevia é. e tinha condonado no Povo, ele né? Ele era... Ele chegou é. a ser editor-chefe Edito do, do Jornal do Povo, povo. É. O, jo o Jorginho? O Jorginho, Jorginho é, o é mesmo, é. cara. Ele era editor-chefe do Jornal Povo e ligado ao esporte, né, e tal aí Daí vem o, o eslogan dele do povo. Comentário do, povo é, do povo. povo é porque ele era é do jornal Era é é. do jornal do povo <laughs> Exatamente E também ele era popular, né é, Muito lógico. popular é. A linguagem dele Desde o primeiro dia eu falei Cara E aí quando ele foi contratado Efetivado, né Como comentário da rádio Eu falei Jorginho, você é a cara da Tupi Porque você é, é, é o povo o, cara, povão, né? é. o povo total, né e Fala a língua do cara que tá na esquina Que tá na pelada Que tá Que tá em todos os lugares Ele, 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 ele... porra Um amigo pô, Pra sempre Pô, já porque o Jorginho faleceu No um dia do meu aniversário, né Caramba. 31 de janeiro. Ah. A gente acabou de bater parabéns lá na redação, aí tocou o telefone. O Paulo Júnior, que era o nosso ah. chefe na época, Fiz a cara assim, galera. Infelizmente. Ei, cara, o Jorge Nunes, assim, como disse o Eugênio, pra mim é uma figura única. Pô! Não tem um comentarista. Não tem outro, não tem ele outro, fazia não. uma coisa que a gente ouviu aqui nessa mesa do pessoal da antiga falando do João Saldanha. É. Ficava olhando pro torcedor e batia papo. Aquela história clássica. <laughs> Harry Max! <laughs> é o gorila! Ele tava no um jogo lá. A história do gorila <laughs> finalizou, né? <laughs> um jogo lá Botafogo. É é. Um jogo horroroso. Botafogo e Cardoso Moreira. Cardoso sei lá. É a mesma história, história aí, Saman Que Saman. Que, é, é. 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 que é. Saman. O Matheus chegou depois, mas ele já ouviu essa história milhões de <laughs> ah, vezes. Ah, isso tá aí no YouTube aí, só a galera procurar. é, é Jorginho e o Burila, o né? é. Que ele chega para fazer aquela história que a gente comentava antes: fazer um jogo Botafogo e Kisamã. Kissaman. Um sábado à tarde uhum. de verão, Campeonato Carioca, Aquele Carioca. calor. <laughs> Milton Santos, pá. Aí ele começa a falar, o, o Jota passa para ele. Jota e Jorginho, né? É. Jorginho. Aí ele. Jota Santiago. Ele olha né? assim: o que, que eu vou falar desse jogo? É. Aí, aí ele né? começa a escalar o time. É. É. Aí ele olha, pô, não tem o ninguém Zé. aqui. Com é. o Aqui tem meia dúzia aqui, aí tem aqui velhinho tatuado, tem <risos> gorila. <risos> até hoje. É, até tem o gorila também. O gorila, né? o gorila. Ele falou. Mortinho, o gorila vai é. chegar em casa tem... fedorento. Claudinha, meu amor. <risos> <risos> a Claudinha manda ele embora de casa. Aí que ele fala. E os caras estavam ouvindo. é O cara fantasiado é, de gorila. É, imagina o, fanta... o, cara... o zorro o gorila. É, é, é mas é, cara no calor do Rio de Janeiro. não beirãozão da fantasia de gorila, né, E aí os caras estavam ouvindo e ele fica sem graça. Porque os caras começam a falar, acenar pra ele. Tá ouvindo? Pô, é só, só um teste. <laughs> é, só, é um teste. Ele ri pra caramba no ar. O Jorge era muito original, isso é muito cara. Ele, é. era é. ele era aquilo. É. Ele era aquilo. Não tinha nada além da, ver, da verdade dele é. ali. Isso que era muito legal, porque ele é. era um típico carioca e por isso, isso ele é tão amado, tão querido. É. E um amigo assim, pô. As histórias de Jorginho. Então deve ter várias, né, Ah, cara? tem muitas em publicar né? é. <laughs> do Livramento conhece bastante. É. Ali. Ah, Paula não. Greta. <laughs> Jorginho é a figura, é. né? Eu ainda peguei é um, um pouco do Jorginho. Pra mano. molecada, mano, né? Que, que não conheceu. É. E pô, pra galera de fora do Rio também, procurem o Jorge Nunes, mano. É um comentarista, assim, né? único no Rio que de Que deu uma sim. explosão nessa na Tupi foi pra televisão, né? Com, uhum. o, Edilson, Com o Edilson, né? É. Com o Edilson Silva. E aí ele na até falava... CNT, né? É, CNT, é, né? É. Ele uhum. até brincava lá na televisão, falou assim... É, amigão, o coleguinha aqui explodiu, ganhou dinheiro depois de 50 anos. Tinha que aproveitar a vida é. aqui. É <laughs> uma pena, ele foi embora muito cedo, cara. Muito, é. Pô, tinha muita coisa pra dar pra gente ainda. É. Foi um baque muito grande. É. Quando eu entrei na rádio, ele fazia Clóvis Monteiro ao vivo... Ele era comentarista. Ele e o Apolinho, né? Fazia hum. o quadro de esporte no Clóvis, fazia o giro. Ele fazia mais do que esporte no Clóvis. Ele fazia é. versidade generalidade né? é. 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 Era tipo o Always. Ele comentava tudo, né? E depois voltava. É. Pra ele ia para TV. Às vezes tinha jogo, é. ou então o um giro é. de 10 a meia-noite. E quando ele saía do giro, quase sempre eu dava carona para ele para voltar para casa. Voltar casa. É. Ele não Caraca. ia de carro. Ele morava na Rua do Riachuelo ali. Não era exatamente caminho para minha casa, eu tinha que desviar, mas, uhum. pô, era um prazer, né? Porque é. tá com ele sempre é um moleque, prazer. É. <laughs> é. Figurado. Ele estava na, na Rua do Riachuelo ali. É. E outro, você falou que a gente ainda quer trazer aqui também, né, cara? Sim. É, o Washington. Rodrigues. O Aston, pô. O Apolinho. Velha Apola. Velha Apola. Cara, o, o Apolinho, primeiro, também, quem não sabe, tem uma história assim também de. né. É... Como ele chegou no jornalismo, né, cara? Coisas que aconteciam naquela época, assim. Ah, sim. Do futsal. Se não me engano, o Rádio Guarabara foi a primeira é, né, dele. Lá né? atrás, é. Fazendo é. futebol de salão. Futsal, sim, é. sim. É. Mas também é um cara que você trabalhou muito, como você disse, né? O é, que, que você aprendeu com o com Washington, assim? Que você olhava, cara, só esse cara faz isso. Não assim. é o Washington é. Ah, muita coisa. Mas é. desde o um relacionamento interno, o Washington, cara, a gente foi a duas copas juntos, né? 2006 e 2010. E ainda bem que a gente foi, porque se não fosse ele, cara, tinha tido muito problema. Porque, primeiro, é, e por isso ele foi chamado para o Flamengo, foi técnico do Flamengo, coordenador. A capacidade dele de perceber o ambiente e agir. Pra evitar problemas. É, essa é, a é uma dele, coisa né? que, assim, é bastidores, sabe? É. Uhum. Ele te chama no canto, às vezes ele solta uma piada, quebra o gelo aqui, conversa ali, dá um conselho, passa uma situação, passa outra. Ele é um cara fundamental, cara. Você passar 40 dias fora de casa com as mesmas pessoas, cinco, seis pessoas que eram a nossa equipe na Copa do Mundo. Personalidades cara, diferentes. Vontades diferentes, interesses é. diferentes. Hum. Cara, é um barril de povo. Lógico. É. E ele era o cara que agia ali. Para isso. Em termos de comunicação, a capacidade dele de ser é, também popular, de uma maneira diferente do Jorginho, é. né? mas é, ser engraçado, ele, ele consegue passar seriedade com bom humor. Né? É, e ele consi consegue uma coisa que hoje é cada vez mais difícil: né? sendo um torcedor assumido do Flamengo, ser respeitado e querido por é, todas as por outras as torcidas. Tor é isso. Isso é muito legal. É, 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 ele consegue superar isso tudo, né? E... A Poliana é muito amigo do Eurico, né? Por exemplo, muito, pra você sim. ter uma ideia, né? Muito amigo do Eurico. Então, é, é, ele. Porque, assim, você pode torcer por um clube, mas você pode respeitar os outros. Exatamente. Você pode ver as coisas boas dos outros também. Você não precisa ficar assim, só o meu que é bom e acabou, é, acabou. Não é. quero saber de mais nada. E ele consegue fazer isso. Então, ele, quando tem que criticar, ele critica. Quando ele, quando ele acha que tem que criticar. Ele... E, e fora o gênio da comunicação, né? Assim, as capacidades de invenção dele, né? Quando ele traz o, o Robetão pro programa <laughs> e tal. É, o Betê, é, não. Cara, é. o que o, o Robetão me fez gir? Por quê? No final das contas, é. o Robetão falava tudo que ele é. queria falar e não fala, Por né? É. Paulo, né? Tudo que ele não quer. Ou ele ou o operador, é o, sincerão, o operador né? de áudio é. dele, né? O Anderson. Cara, ele, ele, ele é a alma, é do, a alma é, do, do robô. Então, ele tem as falas todas e ele sabe a hora exata. Cara, ele deve ter uns 10 mil falas do Robertão. Uhum. Ele. Pô, agora eu vou colocar Bota essa daqui, na hora pá. É. Ele solta e assim, às vezes o Rostro nem lembra que, que é aquilo, <laughs> babai, mas. Babai, só... babai, babai. <laughs> então, assim. É... E tudo isso, né? A história que ele construiu, né? De é. ser uma referência, né? Ele, na minha geração, né, a gente cresceu tendo como referência a dupla Garotinho Apolinho Exatamente. É. É, que era a dupla de grande audiência no rádio. E a humildade dele comigo no, no dia a dia desde que eu comecei, desde que ele chegou na rádio, ele me abriu muitas portas e então tenho muito respeito, admiração e carinho. Tive com ele ah, em agosto. Uhum. Fui lá na casa dele, abriu as portas da casa da Polândia, casa dele, da lá, quase... <laughs> Oh, comida pra cara. Porra. Vai, Apolinho, não vou aguentar comer isso tudo. <laughs> oh, rapaz. É. Apolinho Pô, é uma figuraça, assim. É um cara carinho. generoso demais, né? Assim, muito é. carinho. Comigo, assim, eu devo muito a ele. Devo muito ao Penido, claro. Sim, sim. Mas devo muito ao Apolinho também. É. Agora, é igual Apolinho tem que vir no chá. Pô, né? Apolinho, assim, é porque tem a situação, né? Ele, ele, é, pandemia, a Paulinha ficou bem cabreiro da pandemia. Ah, bom, vamos fazer né? isso Mas já começou se... a dar mais saídas é, então, já. Tira. Ah, eu tenho ver se ver se vocês conseguem ir até lá. Também não é, tá? um toque nem toque. pau, Recebe os caras aí. É. É. Ele gosta de fazer <laughs> na beira da piscina. É, Não, é tem um estúdio bota... dele lá. Cara. Tem o estúdio também. Tem o estúdio é, dele é, Ele bota mano. um calção florido. Eu sei, ele fica... Olha <laughs> a é uma figura. Gente, cara. boa demais. É. Dá um like aí na live. Quanto mais likes a gente tiver, mais gente aparece na nossa resenha. Mande sua pergunta aqui pro Eugênio Leal. Já tem mó galera mandando. Tá mandando que daqui a pouco quem eu tô lendo. Lembrando que o Superchat é de lei, beleza? Da época de esporte, assim, é uma cobertura ou um período ali que você se orgulha que você cobriu, viu de perto, assim. Pessoal, antes, falar uma coisa do Apolinho, ah, muito interessante. Oh. Quando eu comecei a entrar no, na área do, do debate esportivo, do, do comentário esportivo, a gente participava de alguns programas de debate. E lá tinha uma coisa assim, cara, o que o Apolinho falar é lei. Não, não vamos. É, não, não contradiz a opinião dele. A Paulinho discorda de você. Cara, eu sou muito, muito chato com isso, entendeu? E, e eu discordava. Cara, e eu acho que foi isso que ganhou ele. Porque eu sempre discordei com respeito, devido ao respeito. E ele falou assim: pô, esse cara tem personalidade. É. Ah, não discordo? Ele. Eu discordava, mas ele. E, e eu acho que ele viu nisso alguma coisa legal agora sobre essa pergunta uma grande memória assim cara tem t... de esporte é Pô, tem tanta coisa né cara o que se, que se a gente orgulha, fez? assim de ter estado ali né cobrindo de né? Ter, é, de ter testemunhado é ah, tá. cara e tem passagens marcantes para um lado ou para o outro tá é... lances Gol do Washington, do Fluminense, sobre o São então, Paulo. Porra, esse gol é foda. Na Libertadores. Você cobriu o Fluminense nessa época, né? Não, não cobria, mas eu tinha, eu tinha sido o repórter do Fluminense por um tempo. Nessa época não era exatamente o setorista. Mas tava no jogo. Inclusive, eu faço a ponta do gol. Fluminense São você Paulo. Tava ali atrás do gol. É, não tava porque Libertadores você não podia ah, descer. Eu não podia. É, é, eu tava é, é, mas, lá em cima, mas, mas assim, eu faço a ponta. Esse gol é um momento, assim, muito legal. É, e é, por exemplo, eu tava também no, no jogo, nos dois jogos da final, eu tava lá em Quito, e aquele jogo, primeiro tempo, ele deu atropelo o Fluminense. É. Foi também muito marcante, né? Você tava lá, né? Tava lá. Tava Caraca, lá no, foi um jogo no que Casa fez Blanca, com né? que o Fluminense não fosse campeão. É. Porque Sim. Pô, a partir dos votos, se for analisar friamente, o, então, o Fluminense um atropela... Né? É, Os caras lá no primeiro tempo fazem 4x0. É. Né? Depois o Fluminense faz 4 a 1 Isso. Ainda no primeiro tempo. É. Mas assim, é o primeiro tempo. Cara, o que tá acontecendo, né? Mas foi um jogo que me marcou. Ah, vários jogos me marcaram o gol do Pet. É. Também tava. O Pérez estava dentro do campo. Caraca! E aí, é aquela história, né? O repórter que faz a ponta ali, com 43 minutos, 42 e meio. Começa... A gente vai saindo ali de trás do gol, caminhando pro centro do, do gramado para fazer as entrevistas é. ao final do jogo. E aí, eu já tinha saído, que a gente ficava depois do gol, tava voltando, teve a falta, eu parei para olhar a falta no, no monitor da grua. Tem a câmera da grua que fica atrás do gol? Uhum. Essa grua tava focada no, no gol do outro lado. A gente é. tava do lado direito do, das cabines e o gol foi do lado esquerdo. Uhum. Aí eu falei, vou olhar aqui pela, pela câmera, pelo monitor da câmera. Que é a melhor imagem daquele gol, é. que, porque você vê a bola fazendo a curva. É, assim, aquela eu... imagem que foi pro ar, né? É. Do, da, é. o, do Elton, né? É, exatamente. É. Que a bola faz... E assim, eu... Uma explosão, eu tô assim, caramba, como é que o cara meteu esse gol? É um momento histórico. Porra. Pô. <laughs> momento histórico do Maracanã. Né? É. Porque a transmissão ah, é. que, que é né? histórica, né? A Na... Paulo Sim. Fala São Julio Acaba Estadeu. de chegar São Jusadeu. Ele fala. É. <laughs> um pouco antes da falta, né? É. Tem um jogo. <laughs> é Tem um jogo do Botafogo muito legal. Eu tinha, às vezes, uma, umas loucuras de falar que bancar algumas coisas que iam acontecer do nada, né? Assim, vai, o Botafogo vai virar, o Botafogo e Santos. Jogando no Maracanã, o jogo foi 4x3 Botafogo. O Botafogo saiu uhum. de, de um 3x1, alguma coisa assim. O né? um andamento do placar, eu não sei. E eu, vamos embora, vai virar e tal. E, e virou, assim, ficou muito marcante, é. como também o acesso do Botafogo em 2003, lá no Caio Martins, eu tava nesse jogo também. Oh, é. Botafogo e Marília. Que tinha o um jogo ao mesmo tempo do. Tem gente nesse estúdio que tava lá também. Ah é? <laughs> cara, era uma loucura o Caio Martins, cara. É que foi a casa de bancada tubular. É, aqui tubular e assim, tinha um espaço de um metro pra é você a... passar, e os caras da polícia com o Rottweiler, assim, latindo no seu qual <laughs> seu... cara. <no> seu... <laughs> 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 é, dá licença. Eu tenho que passar aqui. É, Vasco também. Presenciei muita coisa do Vasco lá em São Januário. Uma vez eu. É, Vasco e Paraná Clube. Estádio lotado, 99, eu acho, isso é no meu primeiro ano. E aí o Eurico invade o campo, porque o Paulo César Oliveira expulsou dois jogadores do Vasco. Acho que Mauro Galvão e Juninho, pernambucano, hum. na época. E o Eurico invade o campo, no meio do jogo. Gostava, né? <risos> <risos> Sem pensar, Estádio hoje. lotado! É. <laughs> Campeonato brasileiro, mas perdendo o jogo ali, dois... é. E ele vai dar bronco. Você tem noção do que você está fazendo aqui e tal. E eu tava no, no meio do campo, ali, naquele repórter que fica no, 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 nas substituições ali. Uhum. E quando ele veio de trás do gol, eu vim. Encontrei ele no meio, eu fui o primeiro a chegar nele. Que isso? Os repórteres iam ah, junto. O cara invadiu, vou ficar esperando. Você via galera e vindo assim. E aí ele deu um safanão assim. Né? A câmera pegou a transmissão de TV e todo mundo a semana inteira, se fosse, fosse hoje em dia, teria viralizado. Ele dando uma porrada na minha mão assim, pra tirar E naquele jogo depois do jogo, o, o Paulo César ele atropelou um, um torcedor do Vasco. Saindo, o Mazinho. Mão. É, porque o cara ficou Caraca. na festa do carro dele em São Januário. E ele assustado, né, Ele acabou atropelando. Foi pro, eu já estava indo para casa, encontrei com minha namorada da época. Me ligaram, Eugênio, vai para a delegacia, porque o o hábito atropelou um torcedor falei, caramba, Ai, pô. puta. <laughs> Aí fui pra. Saí uma da manhã da delegacia lá, com a impressão depoimento e tal, corpo de envia, não sei o quê. Oh, pô, caraca, pô. mano. Mas Paulo, o César de Oliveira. O César de Oliveira. é César de arbitragem. É, ele seu, adorava expulsar. Com seu é. próprio carro. Eu é. é. que loucura. Hoje os caras chegam. É, num, é. Num, num, sabe, a CBF. Acho que era tipo de vão, uma coisa assim. Ele tava é. ali dirigindo o carro. É. Não sei se era dele é. ou se era alugado, mas assim, ele é. tava dirigindo. E outra coisa que aconteceu, o Eurico entrar em campo no que, meio de um jogo do Campeonato Brasileiro. fez isso algumas Sim. vezes, Eu é. tenho lembrança de estar no estádio e. É, nessa época. Maracanã campo, também, é. eu lembro dele invadir o campo. Ah, isso nos é. anos 80, é. muito e tal. E o Eugênio Natupi, teve vários embates com o Eurico, né? É. No ar, assim, de entrevista é, ali. cara, eu acho que eu tinha, ali tinha uma relação, assim, eu sempre. É... entendi a... o personagem que era o Eurico é... respeitava, mas eu não concordava com muita coisa. Sim. E falava é, E falava. E às vezes acontecia dele o pessoal ligar para entrar, assim, meu Gênio tá aí? É. Tô, tá. Não, que eu quero falar para ele. É. ele. Ele, ele, ele tinha essa coisa. É. Eu quero falar para ele ouvir. Mas teve uma no, na TV que foi, foi curiosa. Porque foi o dia, foi... Já no, na Fox? Na, Record, na Fox. É. Quando, vocês vão lembrar, ele anunciou que o Vasco tinha contratado o Leonardo Moura. Sim. De manhã anunciou isso. E ao longo do dia, o Leonardo Moura desistiu porque ele sofreu uma pressão muito grande do da torcida negro. do Flamengo e tal. E aí ele dá uma entrevista e, e fala o seguinte... É, vou contratar o Ronaldinho Gaúcho. Uhum. Vou... <laughs> o Vasco estava para cair, e tal. E aí abriu o programa de tarde o João Guilherme passou para mim. Eugênio, e aí o que que você acha disso e tal? Fez na Fox, na né? Fox. e Eu não sabia o que estava acontecendo na produção. João me espanta, né? Um, um, um dirigente tão experiente quanto o Eurico, primeiro anunciar o Leonardo Moura sem ter assinado o contrato com ele. Ah, pode ter chegado a um acordo, mas não assinou o um contrato. Você não pode anunciar o cara que você não é. sabe que pode dar para trás e ficar mal, né? Ficar ruim. E assim, se ele anunciou o Leonardo Moura e o Leonardo Moura não veio, imagina o Ronaldinho Gaúcho, esse que não veio é. de jeito nenhum. E não veio. Pô, e o cara. <laughs> A, tava... produ... a produção tinha ligado para ele, ele estava no, no telefone. Para entrar lá. No ar. No ar. Ele entrou Caramba. me rasgando, né, cara? Baforando. Entrou me rasgando. E... e aí o João perguntou, e o Eugênia falou: mantém o que eu falei. Não tenho nada mais a acrescentar o que eu falei. Eu acho que não deve fazer isso, mas ele é o presidente do Vasco. Vamos ver o que acontece. Não veio o Ronaldinho Gaúcho, óbvio é, que é. não veio o Ronaldinho Gaúcho. Ele entrevistou o. O diretor de marketing da época, o Bernardo aqui, foi, contou é. o bastidor dessa história louca. Aí. É. aí depois ele contratou o Andrezinho, na apresentação do Andrezinho, ele falou que o Andrezinho era melhor que o Ronaldinho é. Gaúcho. É. O <laughs> é. Eurico tinha essas coisas, né? A palavra dele tinha que ser sempre pesando, então. É. Não, mas, mas essa, essa reta aí ele deu umas deslizadas de Não, declaração. Sim. Né? Foi uma volta do Eurico. O né? é Andrezinho sim. melhor que o Ronaldinho Gaúcho teve o da Sibéria também, né? Se caiu, eu vou pra pra Sibéria. Pra Sibéria. Caiu. caiu. <laughs> isso aí era complicado. E outra coisa é. que tinha também no, no rádio. Mas era foda entrevistar o Eurico. Pô, não! Era, era difícil, era cara. Difícil. Ele tinha um negócio assim: ele perguntasse hoje, ele tá aí e outra coisa, o Blue passou por isso. Uhum. O, o Blue, na época o já trabalhou com o BTR, é. Bruno Silva, Bruno né? Silva. <laughs> Bruno Lima, Bruno Lima, Bruno, Bruno Lima, BT Lima. É. Lima. Lima. Sim, é. outro dia lá no no estádio do do Corinthians, no jogo da Libertadores. É. Ele tá, é. na, tá, na TV, né? é, tá, tá na tá na Frota TV, né? é, tá na, na assessoria na lá do Flamengo. Aí ele Parcerado. chegou e ele tava fazendo Vasco, não sei se ele tava fazendo folga do Marquinho, tava no Vasco. E aí teve alguma cagada que tinha que botar o Eurico no ar. E aí ele, pô, pegou lá os contatinhos dele, botou o Eurico no ar e falou com o Eurico. Aí, botou o Eurico no ar e o Eurico falou: no telefone, o Eurico falou assim: eu não falo com criança, não. Manda alguém mais velho me ligar. <risos> <risos> Saiu nem nos coelhos ainda, né? porra. Ele tinha se né? Cara, eu. Mas eu sempre respeitei muito o. Juridicamente a personalidade, ele sabia, né? Né? Ah, não, isso é, o né? Eurico. Né? Sim. É, juridicamente ele era embasado. assim Ah, ele tinha. Ele tinha os bastidores, né? Ele conhecia muitos bastidores, mas eu acho que com o tempo. A figura dele, assim, o Eurico foi um grande vice de futebol. Isso aí. É, como presidente, ele não conseguiu. É, acho que a personalidade dele falou mais alto, ele se sobressaiu ao clube e aí trouxe para o clube uma imagem que não foi positiva. Mas eu respeitei muito a, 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 o personagem que era o Eurico. E eu acho que ele tinha uma relação assim também de respeito comigo. Entendeu? É, mas que ele não gostava de ser contrariado. Né? É. Só que a gente está numa posição que a gente tem que contrariar. É lógico. A gente, a, o papel da imprensa é esse também. Uhum. É, é também de fazer o contraponto, de, de dar um, um, um outro viés, de falar: peraí, será que é isso mesmo? É. Não é? Senão você vira só. Publicidade do cara. Nossa é, publicidade. A assessoria dele. Tem que contestar, porque às vezes, se a gente acha que a coisa não está indo no caminho certo, a gente tem o dever de apontar pelo menos, a gente pode estar tá errado. Uhum. Pode. Mas se a gente se nega a exercer esse dever, a gente não está cumprindo com o nosso papel de, é. de, de jornalismo, de, de, de fazer o contraponto, de questionar. Eu acho que isso é fundamental. E de se posicionar sempre conforme aquilo que você acredita. Você, Sim. repito, pode estar tá certo? Ou errado, mas você tem que estar de acordo com a sua própria verdade. É, você já começou a, a falar sobre a Fox, né? Que você, né, em algum uhum. momento, leva até a, a Fox e a Tupi, né? Sim, sim. E depois você sai da Tupi pra, pra, pra se dedicar exclusivamente à televisão. Primeiro, o que, que muda do rádio pra TV, assim? Cara, pra mim, assim, quando eu fui pra Fox, ou pro Fox, né? É. Mas todo mundo fala, ah, Fox. É. Foi para fazer o Fox Sports Rádio. É. Uhum. Justamente porque eu era um profissional de rádio, eles queriam pessoas de rádio, Essa fazendo linguagem. uma linguagem de rádio na televisão. Então, nesse aspecto inicial de linguagem, a diferença só é que tinha uma câmera, e que você é, tem que botar um figurino, maquiagem e então, tal, é. coisa que o rádio caminhou muito para isso, eu discordo. Eu acho que o rádio é som. O rádio é construir a imagem na mente do ouvinte, uhum. não é dar uma imagem da pessoa que está falando ali. Mas aí são outros 500. Hoje em dia é, existe a ditadura da, da imagem, né? As pessoas é. querem ver tudo e tal. É. É... Então, assim, para mim o que mudou foi que você sai de um foco local na Tupi, né? Por 19 anos a gente vivia de Flamengo, Vasco, Fluminense e Botafogo. Só se falava daquilo e tudo que fugia daquilo tem um certo Preconceito, não presta. Né? O bom são os bons são os nossos. É. Né? Os bons são os nossos. É, é uma coisa do, do local. O rádio é um veículo local. É. E aí você vai para o veículo nacional. <laughs> e aí você tem que é, entender a dinâmica é, que você está tratando com São Paulo, com Minas, uhum. com o Rio Grande do Sul, com o Nordeste. É, e saber dimensionar isso, porque a minha cultura era muito. Local. Rio, de Rio de Janeiro. Uma visão de, de futebol a partir dos times de, do Rio de Janeiro. Então, a, acho que a minha transição inicial foi essa: de, de ampliar horizontes, de é, ampliar também olhares e entender processos históricos, porque conta também. assim. A, a, é, eu não, não, não fui criado acompanhando a história. Do Corinthians, do Palmeiras, do São Paulo, do Santos, tão de perto, acompanhava eh, num segundo plano, hum. e, e dos outros clubes do, do Brasil. Então a gente teve que eh, se treinar a também colocar isso dentro do radar. E é mais trabalho, né? É. Sim. Porque você vai ampliando. Aí, ao mesmo tempo, você começa a fazer campeonatos internacionais. E chegou o um momento que, que a gente tinha lá um cardápio que era inesgotável. Eu tava num dia fazendo um campeonato escocês, no outro <laughs> dia eu tava fazendo Conca Champions, daqui Caraca. a pouco eu tava fazendo Libertadores, italiano, espanhol, voltava pra é, sul-americana e, e você tá belga. É. E você tem que estar tá dentro de tudo. É uma loucura. Cara, isso é doideira. E quando você entra, <laughs> o principal pacote da casa é a Libertadores naquele é, momento, né? Sim. Da sua entrada. É, isso me marcou muito. Isso. Me marcou muito, porque Mo era Libertadores ex sul Sul-Americana. É, a Fox Exclusiva. Tinha, tinha todos os jogos e, por contrato, obrigação de produzir todos os jogos. Mesmo que não ao vivo. Então, porque não tinha nem espaço para colocar todos ao vivo. É. que às vezes você tinha vários jogos simultâneos. E eu fiz muito jogo de Sul-Americana, jogo assim, em Tigás e na época, Independente Del Vale, que era totalmente desconhecido. Desconhecido, exatamente. era um time pequenininho que estava surgindo no Equador. E Caramba, e vou buscar informação sobre isso. Onde é que eu vou conseguir? Você começou a montar essa é persona. De entendedor da América, tudo já é... na Fox. Na Fox. Antes, lá na Tupi, tu não. Não, a Tupi era Flamengo, vai tomar esse Botafogo. Você não tinha esses interesses de. É, não, já. eu gostava de Libertadores, mas sim. assim, não me aprofundava, porque eu não tinha essa, essa exigência. Sim, sim. É, a gente tinha que viver os quatro times do Rio. Eu gostava, via, às vezes via outros jogos e tal, mas. Quando eu caio nessa rede... Especializar, eu que começou, é. teve um, logo no primeiro ano, assim, vamos mostrar aqui o sorteio, vocês vão analisar o sorteio. Eu olhava esses times, cara, que time é esse? O <laughs> Melgar. Eu preciso cara. me aprofundar <laughs> nisso. Então, eu caí dentro... E aí criei toda uma rede de buscar informação, né? É, contatos. Eu tenho amigos, amigos, né? Conhecidos jornalistas de quase todos os países uhum. da América do Sul, né? E aí sigo vários Cara, perfis é e tal, seja no YouTube, seja no Twitter, é, eu, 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 nos sites lá, eu tenho os meus. É, favoritos, tudo bonitinho por país, separado. É, o é. é. Acho que no é. Peru, é, é, no Peru é. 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 Tem países que você tem muita oferta de informação e outros Sim. você tem uma dificuldade imensa de Verdade. conseguir informação. É. É. E aí fui criando isso, cara. E, e foi engraçado, porque aí, pra, quando a gente foi fazer para a Copa de 2014. Se torna o Capitão América, é. né? É. Então, vamos, <laughs> tá. vamos contar essa história, então. É. Eu, eu participei de do, um do programa pré-sorteio da Copa do Mundo. De 14. Aí, de 14. E aí o rapaz que coordenava o site da Fox Sports hum. falou: Poxa, gente, legal, gostei do seu conteúdo, você falou muita coisa legal, tal, tal, tal. Vamos fazer aqui um, um blog para você dentro do site? Eu falei, vamos. Aí ele falou assim: Pô, vamos fazer esse campeonato argentino, porque eu vi que você gosta. Eu falei, eu gosto, mas por que a gente não amplia para Libertadores como um todo? Aí falei, você acha que dá? Dá. E comecei a fazer. E assim, era uma loucura, porque botava, gerava muito conteúdo, era, me desgastava. Só que internamente, os próprios colegas começaram também a, a beber daquela fonte. A é te valorizar, é. Pô, olha aqui o que o cara escreveu: pô, o Calheiros fora, é. foi fazer Não. um jogo lá na Bolívia. Ele, pô, Calheiros é meu irmão. Calheiros, uhum. Luciano Calheiros. É. E aí ele abriu o, o site do Fox Sports, pegou tudo que estava lá na, no meu texto sobre aquele jogo. E, e fez o jogo com as minhas informações. O uhum. pai começou a falar, e as outros começaram a fazer isso também. E aí surgiu. Diz ele, Calheiros, que ele começou a falar Capitão América. Mas para mim ficou muito marcado quando o Sormani, participando de um programa com o João Guilherme, lançou essa. Porque o, o João é o que potencializa isso, né? É. O, o, o Sormani fala: ah, o, o João, o Eugênio é o nosso Capitão América, porque ele sabe de tudo da América do Sul aí o João o João assim é, deu estalo é, o João é foda ali ele pegou e ele começou a usar o <laughs> um Capitão Cara, América. ele fala de mim ele lança isso é, e ele, é. ele popularizou essa, essa personalidade uhum. né, de, de Capitão América e eu Fui me apaixonando pelo futebol sul-americano, cara. Assim. É. Mas você vai conhecendo, vai buscando. Eu gosto de, quando vou estudar para o jogo, estudar muito mais do que o jogo em si. Eu gosto da história, geografia, economia do lugar, de onde vem aquele clube, por que aquele clube tem aquele nome, por que torcida é essa desse clube, de que cidade é essa. A comunidade comum. é aquela que Eu gosto de conhecer usa. isso, entendeu? Cara, isso deve dar um conhecimento assim. Pô, eu não tenho, já falo, né? Uhum. A gente não tem, né? o é. Porque eu... outro, a gente teve aqui o, o Barroca, e o Barroca falou, por exemplo entrar em algumas coisas dessa, dessa questão na América do Sul Barroca falou que ele fez um processo seletivo para ser treinador no Chile. No, no Chile que isso é muito comum por lá né e que aqui hum. não existe tal o Equador também né? é para a Universidade de Chile não era a era pra Universidade, Universidade de Chile, Chile. isso hum. então assim são realidades que a gente não conhece a gente não acompanha é. os campeonatos Locais, assim, falar, ó, fazer um Pouco que eu melhorei com isso por causa do Eugênio. É. De ver ele fazendo, porque ainda peguei um pouco ainda trabalhando na Tupi. Eu sim, via. Sim. A gente ia fazer, às vezes, dividir o bancada de Tupi na rede. Aí o Eugênio abria lá o laptop dele, já tinha estado lá. Eu ficava, pô. E quando é. eu comecei a comentar, eu falei, opa, tem que ter isso aqui também, sim. porque cada vez mais os times do Rio estavam passando do aí. Eu lembro. Eu 2014, eu acho. 14? Eu acho que sim. Do hum. Arrasco aí tá começando no Defensor do Uruguai. Sim, Olha aí Aham. E aí eu soltei no giro esportivo. Tem um jogador lá no Defensor é. do Uruguai, dei Arrascaeta. Aí o Wagner falou pra mim: você tá maluco, gente? que nome é esse? É. aí? Que, que nome é, é esse? É. Arrascaeta, tá de brincadeira é. então? tal? Ficaram me zombando ali é, de arrasca. É esse aí do Flamengo. É. É. <laughs> Exatamente, é verdade, é verdade. E você tinha visto o que dele, assim, na época? Já na Já época, era diferente? É... Ele, ele. O defensor foi até a semifinal da Libertadores daquele ano. E eu peguei na fase de grupo, fui fazendo. Ele era no banco ainda, porque ele era, tava subindo do Júnior. Acho que você falou a gente conversando, eu te perguntei, gênio quem aí, cara, você quer acompanhar? Você falou, cara, tem um cara aqui que nem é titular ainda, mas, ó, esse cara aqui, o é, se europeu é. não pegar, O primeiro tipo, mas jogo que, que eu vi dele foi um jogo do defensor com a Universidade do Chile, de Chile, de Chile. <laughs> e ele entra no segundo tempo e ele joga tipo 20 minutos e ele acaba com, com o jogo. Falei, Caramba, esse cara é bom de bola. Vou ficar de olho. Aí fui fazendo outros jogos. E eu acompanhei aquela trajetória do defensor, é. que tinha também outros jogadores interessantes, mas ele era o diferente. Ele era o diferente. E o time vai até a semifinal da Libertadores. Acho é. que perde pro São Lourenço. Não, Lourenço, não. Agora eu não lembro mais. Uhum. Bem, mas ele vai até a semifinal, e o Arrascaeta brilha, e o Cruzeiro, opa, puxa. Ele vai pro Cruzeiro depois. É, caralho. Já tinha puxado o viu... Montírio antes, é. né? É. Ah, e vários outros jogadores Mas aí que. Isso a gente eu lembro desse. Quem é o Arrascaeta? Eu, eu lembro. É. Vai, Guilherme. Beijo, é. Vai, Guilherme. Quem é o Arrascaeta, pô? É. Rolava... Isso rola até hoje. Quem é o Fuana? Sextonado, pô. Cara, isso é sensacional. Eu... te perguntar de algo que tá acontecendo agora, né? O Gadiardo anunciou que vai sair do River, né? Oito anos, né? De River Plate, algo, né? Impressionante, cara, ficar oito anos dirigindo uma equipe. Uma né? dinastia, né? É, uhum. Assim, é, é, você acompanhou né, esse, grande parte, ou quase todo esse período. assim. Hum. É o melhor treinador da América do Sul? Eu acho muito bom o treinador. Dizer que é o melhor, eu é, não, não, não tenho essa certeza. Ele tem uma coisa muito específica no River Plate. Que ele construiu, ele tem o mérito de ter construído. Primeiro, porque ele já era um ídolo do time como, é, como jogador. jogador. Mas eh, o trabalho dele nos primeiros anos foi tão bom que ele virou uma espécie de dono daquilo ali. Então, ele sempre, te sempre teve, não, de oito anos, de pelo menos em seis é, anos desse período, ele teve uma carta branca da diretoria do River Plate, do Rodolfo Donofrio, que era o, o, o antigo presidente, que saiu recentemente. Que o cara falou assim: você aqui é o meu técnico até eu ir embora. Ele ficou até um tempo extra. É. Faz o que você quiser. Então, assim, ele é ídolo da torcida, ele começou lá como jogador, hum. ele foi campeão da Libertadores como jogador, ele, como técnico, ganhou tudo lá dentro, então ele faz o que ele quer. O time pode perder que ele vai continuar fazendo o que ele quer lá dentro. Então ele acompanha a categoria de base, indica o jogador para ser contratado. É, o que ele determinar no time principal, ninguém discute. Uhum. Então, ele sempre teve uma autonomia que é muito rara no futebol. Talvez o Guardiola tenha isso, o Klopp lá no Liverpool, né? a, a, embora de vez em quando possa ter uma questão de investimento, queria contratar alguém que não dá para contratar. Mas ele, dentro do futebol da América do Sul, ele virou é, um manager geral do futebol do River Plate. É tipo um Ferguson do River Plate, dadas as devidas Tipo de isso. É. Será que isso vai vale ser isso. um agora? Isso no Brasil não existe. É então, porque uhum. ele não vai encontrar isso, né? Essa é a questão. É. E, e, assim, dentro desse período, o time do River Plate teve grandes momentos e outros não tão bons. É, é um time que tem uma ideia de uma identidade de jogo muito ofensiva. É, mas que peca às vezes no, no sistema defensivo também, é, ele gosta de zagueiros que toquem a bola, que construam o jogo, mas esses zagueiros muitas vezes são baixos, então a bola aérea é um perigo na defesa do River Plate já há muito tempo, o contra-ataque é um perigo, então o River ele pode fazer 8 a 0 no jogo, no dia seguinte ele perder por 1 a 0 para o time que joga fechadinho no contra-ataque. Então eu não sei se, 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 se transportando aqui para o Brasil é. ele é garantia de sucesso, porque ele não vai ter aqui a autonomia que ele tinha lá, a força de assim qualquer coisa que aconteça ele continuará sendo o, o cara. Ele só está saindo agora porque ele quer, é, é Não é porque porque eu acho que e eu já tinha colocado sobre isso há alguns meses, assim, eu estava projetando que esse ia ser o final do ciclo dele no final desse ano, porque eu acho que já deu, ele já não consegue mais criar nada novo. É, há uma crise econômica, ele não consegue contratar os jogadores que, que ele pretende. Futebol sul-americano, né? Ele pendeu muito nos últimos três, quatro anos para Brasil. Uhum. Então, assim, o próprio futebol argentino como um todo, que era uma força, hoje já tem dificuldade de bater de frente com o futebol brasileiro, imagina Sim. o resto. E ele se sente assim impotente de buscar algo além do que ele já conseguiu. Então acho que é hora de dar um passo adiante, mas imagino que esse passo para ele, na cabeça dele, seja no futebol europeu. É, né? Eu também acho. Onde existe em alguns lugares essa possibilidade dele ser um manager que vai tomar as decisões de todos os processos do futebol do clube. Aqui no Brasil não existe isso em lugar nenhum. Seria legal ele encontrar um lugar na Europa com uma situação parecida. O problema é que ele ele jogou no Bordeaux, né? É Bordeaux que ele jogou na França, Mônaco, Mônaco né? Que eu não sei até que ponto se ele conseguiria, tipo, reproduzir isso lá no Mônaco, ou eu também não sei até que ponto ele tem moral lá no Mônaco, se ele é um ídolo, se ele marcou a passagem, porque eu, eu, isso acontece muito aqui, a gente repara, técnicos que se, que se destacam em clubes sul-americanos, geralmente com essa atmosfera de uma tranquilidade, uma carta branca, e fazem um baita sucesso... Video Ra, Ramir, né? É. Que não ficou tanto, tanto tempo, não ficou oito anos, mas ele era hum. o dono ali do Delvar, ele era, foi contratado para mexer na base, da base Sim. subiu. Tinha carta branca, o time fez um baita de um, um trabalho, todo mundo queria. Saiu de lá não conseguiu se firmar. É, porque o ambiente. E, e é mais vindo pro Brasil, porque aí o ambiente é o inverso. É. O, o Caixo é, é complicado demais pro treinador. O Caixo teve, participou ontem da, do, do seleção no Sport TV. O Caixo falou: Eu nunca vi esse entre sai Tudo bem, no mundo existe. Temissão, existe trabalho que vai pelo meio. Mas eu nunca vi essa rotação em nenhum lugar. Primeira vez. Ele falou: aqui no Brasil, eu tô aqui cumprindo o campeonato e já saíram do... quantos treinadores? Vários. Yeah. Isso aqui é muita então, coisa. o cara muito... chega, mesmo num clube grande, com um time bom, é... é difícil a aceitação, às vezes, dentro do grupo. Exato. Às vezes, da mídia. Né? Porque a mídia vai olhar assim, não ah, sei, assim, Argentina. É, sempre tem. Porque. Assim é, é. Aí não ganha um, dois jogos, a torcida já fica contra. Então eu não vejo assim muita uh, perspectiva dele chegar no Brasil. Primeiro dele aceitar trabalhar no Brasil e depois uhum. se aceitar dele fazer um trabalho semelhante ao que ele fez no River Plate. É muito difícil dar certo aqui. aqui é, a... é muita filigrana aqui no futebol brasileiro. Uma galera fazendo campanha pra Flamengo, pô. Imagina, é. imagina. É. é. Aí. <laughs> Ou ele ganha tudo, tem oh, a sorte é. de ser Jesus, Ou vai chegou, ser ganhou. ganhou. Não, vai ser <laughs> Agora, o seguinte, Eugênio, outra pergunta sobre o futebol sul-americano. Deixa eu ler um comentário aqui interessante, cara. O Carlos Medeiros, uma galera participando, vai participando do que eu tô lendo aqui, eu, aos poucos eu vou lendo as mensagens. É, e mandou super é de lei, já tem super chat já vou ler, mas antes o Carlos Medeiros falou aqui ó, vendi meu ingresso do show do Queen no Rock in Rio para um tal de Eugênio, quando eu encontrei com ele era para entregar o Eugênio Leal, cara gente boa Queen no Rock in Rio? Ele diz ele aqui, o Carlos Medeiros mas o Queen já foi outro, Queen. É, acho que o Queen não rolou no Rock in Rio, rolou o show do Queen, né não, rolou o show do Queen no, no Rock, Rock in Rio. Mas algumas edições ah, atrás. Ah, aquele Queen... Não, teve o Queen que não era com o Fred Mercury, né? É, teve essa história ou não era você? Cara, posso ter comprado ingresso, mas eu não, não lembro de ter visto show do Queen no Rock in Rio. É. Mas de qualquer forma, Carlos, o um Queen, abraço. O Queen com o Adam Lambert, Isso, né? isso, aí. É. isso aí. Não foi isso? Eu fui no Rock in Rio há algum tempo aí. Talvez tenha sido o caso aí. É. Isso, o Adam <laughs> Lambert é 2015, né? Isso, 2015, é. Uma galera, participando por aqui, e tem uma pergunta que eu vou pegar, que é do... Do Glauco Andrade, ele falando é, sobre esse papel que o Rogério Ceni não tem no São Paulo e que o Galhardo tem no River, né? Dadas as devidas proporções. Mas eu vou transformar a pergunta, cara, pra muita gente que não acompanha, vexame o São Paulo perder pro Independente Del Valle na, na final da Sul-Americana. O que você pode dizer para quem pensa assim, cara? É, bom. Ah, cara. É aquela coisa do. do assim, eu acho que esse momento do futebol brasileiro né, é um momento de, de muito domínio da América do Sul, né? Mas tem essa coisa do, de você só olhar para o próprio umbigo e achar que aqui que não existe nada além do, do que está aqui. Né? E essa é uma coisa natural do brasileiro. O brasileiro olha para o mercado interno e para a Europa, não ah, olha é, em volta. isso aí. O, o Independente Vale vindo uma campanha muito forte na Sul-Americana. Ele passou por cima do Melgar na semifinal. Ah, mas o Melgar é, o tinha eliminado o Internacional. O um Internacional que está aí fazendo uma belíssima campanha no Campeonato Brasileiro. Então, esse, esse clube, eu acho que ele é uma referência no mercado sul-americano. Porque ele é diferente de tudo, né? É um clube empresa, é, que tem um dono. Uhum. Na verdade, tem mais de um dono, mas tem um dono principal, que é o Michel Deller. E, e os caras que pegaram do nada, era um time de terceira divisão lá, e eles montaram toda uma estrutura para formar jogadores uhum. em primeiro lugar. Mas em 10 anos, eles têm dois títulos de Sul-Americana, um título de eh, vice, um vice liber, eh, da Libertadores, é. um campeonato equatoriano. Estão sempre disputando as principais competições aí. E construíram um estádio, um estádio pequeno, mas não tem torcida. Então, assim, serve para eles, é moderno, lá em Sangouki, ao arredores de Quito. E é um time que tem um clube que criou uma identidade de jogo definida então entra técnico sai técnico a maneira de jogar não continua a mesma as ideias de futebol são, são muito semelhantes eles gostam muito de buscar treinadores europeus já para a base é o é caso do ramires ainda. não saiu agora quem tá dirigindo o time é o Martin Anselmo que era auxiliar do ramires Hum. É um argentino, mas trabalhou com os espanhóis lá. Antes do Ramírez teve o Ismael Rescalvo, que também tem uma história de formar jogadores desde a Espanha. Eles foram buscar o Ramírez. A grande experiência do Miguel Ramírez antes não é nem no futebol espanhol, é no Catar. O Catar tem uma escola de atletas, a Spire que é não só de futebol. É uhum. para atletismo, é para natação, End é para o é forte, né? É, é. Eles, é, é um centro de excelência Excelente. na formação de atletas lá do Catar. É que a população é muito pequena, é difícil Sim. você tirar grandes atletas, mas a seleção que vai para a Copa do Mundo é basicamente toda ela é formada ali, né? Jogadores que eles vão desenvolvendo com o tempo. E eles contratam técnicos da Europa que vão para lá trabalhar. Um Os espanhóis, né? É, não só espanhóis, mas tem. Uhum. E o, o Ramires tinha passado um longo tempo lá no Catar quando o, o Delvalle vai buscar... lo para base. E aí, quando o Rescalvo sai para o Emelec, que é um clube grande lá, né, de grande torcida, eles não contratam ninguém. Eles puxam o, o Ramires, Ramires da base. O Ramires melhora o time e consegue vários títulos e tal. É importante. Mas é, é dentro de uma ideia. Então, assim, é um clube muito profissional, que trabalha muito com marketing, que está crescendo no mercado. Inter... É um clube de 10 anos, cara. É muito pouco tempo. Hum. E... resultados que ele tem, né? é. é. É, e que é um case de sucesso aí no mercado sul-americano, que eu acho que muito time brasileiro podia olhar para procurar uhum. entender como é que eles fazem isso. Hoje, praticamente todos os jogadores revelados no Equador saem do Del Vale. Inclusive para os outros times do Equador. Do Equador né? <laughs> Aham. O, o hum. Barcelona, o aqui o contrato, o contrata. o LDU, o contrato. E fora, tem alguns aqui no mercado brasileiro, tem muitos na Major League Soccer nos Estados Unidos, tem alguns já na, na, na Europa, né? tem lá o Moisés Caicedo, muito bem no Brighton, lá Caicinho, da, né? da, da Premier League, tem jogadores na França. Então é assim: é um. E aí acontece que eles vendem tanto. E vendem cedo, que eles tiveram que formar um time hoje que tem mais jogadores velhos do que novos. Uhum. E muitos argentinos ali, né? Estão falando é. do 10, o 10 é o Favine? Não, o 10 é o Sornosa é o, Sor Noça, que, é o Sor Noça, que foi o primeiro é. jogador de lá, formado lá, Isso. que apareceu com sucesso. É, é. Ele saiu de lá na primeira fornada, o Sornosa tem, um tem o Tem o Faravelli. Tem o cabelo tem o tem. É o Cabeludinho, né? É, dizendo aí é. Que Palmeiras, Flamengo. O menino que fez os gols lá na frente do Lautaro Dias. Ah. É, que também é um jogador argentino, mais, mais novo, né? É, os zagueiros também tem um zagueiro, dois zagueiros argentinos. Então é um time que, para essa. Para aproveitar bem o pessoal que sobe da base, uma, eles têm que ter um, uma estrutura. uma base de jogadores experientes, né? Hum. uma, uma espinha, dorsal espinha dorsal da equipe dorsal. de jogadores experientes. E aí eles vão colocando os jovens da base. O goleiro é muito bom, é da base, o lateral esquerdo é muito bom, o Chaves é da base, né? O angulo no meio-campo é muito bom, o jogador vem da base, mas ele joga no meio-campo com dois argentinos experientes, Farasél uhum. e Pejerano. Uhum. E aí vai. Fora velho. futebol para ver render aqui no Brasil, porque Não. Não, né? Não. Eu vi o pessoal ontem é. mesmo eu tava botando Palmeiras não, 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 não. de olho Flamengo. Não, não acho, não acho. Não, não acho que tem essa pegada não. Agora, Exatamente. Você, quando se enfrentaram, você já sabia que não ia ser fácil para São Paulo. A gente assim. sabia que não ia ser fácil, eu, eu acho que o São Paulo Acreditava que o São Paulo pudesse fazer um bom jogo, mas foi engraçado que parece que o time é, sucumbiu, não? né? O time perdeu as forças. Acontece isso, gente. Às vezes acontece. As coisas não começam a dar errado e você é. não consegue encontrar a pegada de novo né, do jogo. São Paulo teve alguns bons momentos na, no, na temporada no futebol brasileiro, mas, por exemplo, contra o Palmeiras na final do Campeonato Paulista, o time uhum. apagou também, é. né? É, às vezes não está pronto para todas as situações Se, do jogo. Esse né? negócio de 10 anos sem ganhar um título, aquela coisa, ganhar o Paulista, né? mas é. eles chegaram nessa final falo né? de. Talvez muita pressão, né? É. O Rogério colocando o jogo da década Isso. e tal. É. Achei também que talvez a gente pudesse ter mais torcida do São Paulo presente. É. Também um estádio muito Eu grande. Clamaram da logística, né? Corre, é caro, não é, não é fácil, não estou colocando culpa na torcida do São Paulo, não. É caro, é... Hoje em dia, qualquer passagem aérea, você vai para São Paulo, é 3 mil reais. É, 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 Vem sair é, tá de madrugada garimpando é, ali. É. E as pessoas trabalham, né? Tem suas vidas, assim. Não é fácil você ir a Argentina, e é nem Buenos Aires, é interior. É, da Argentina. É. Agora, ampliando, o que tá falando do Del Valle, ampliando pro Equador. Porque me parece que essa iniciativa do pessoal do Del Valle já meio que reverbera no país, né? Porque no... No Emelec tinha uns irmãos gêmeos que eram espanhóis também, né? Uhum. Que trabalhavam lá e tal. E você vê a seleção do Equador na Copa do Mundo, faz uma campanha à frente de outra gigante, melhor do que Colômbia, por exemplo, é. né? Uhum. E, e Exatamente. É, fora. O Equador é uma, é uma seleção que, por esse trabalho do Del Valle, e lógico, ampliando para os outros clubes, chega numa Copa forte, podemos falar, lógico, forte do Equador, é. né? para fazer uma campanha digna ali. Mas pode surpreender? Eu acho que ainda é cedo para a gente colocar num nível acima. Acho que ainda tem estrada para crescer ali. É... Quando chega numa Copa do Mundo, o buraco é mais embaixo. Né? Ah, é. Sim, Sabe? É. é muito complicado. Os jogadores nem sempre estão prontos para esses maiores desafios de enfrentar. Uhum. Porque, apesar de todo o trabalho bem feito do Del Valle, a gente está falando de um ou outro jogador que conseguiu jogar no futebol europeu. No mais alto nível do futebol europeu. Não tem tanta gente. Né? Alguns já foram para México e tal. Né? Então, ainda não acho que seja um time no mais alto nível do futebol mundial. Quem sabe passar para oitavas de final, mas eu acho... não vejo muito além de oitavas de final, não. Mas já é uma evolução. Se a gente pensar, por exemplo, que o Chile ficou no meio do caminho o uhum. Chile que era, assim, o, a última Copa da geração de ouro do Chile, né? Vidal, é. Sanches e outros tantos, mas especialmente esses dois, era a última Copa deles eles não conseguiram é. ir. São jogadores que, sim, testados e aprovados no mais alto nível uhum. do futebol mundial. Esses dois, pelo menos. É, isso aí. Agora, é, falando ainda mais de futebol sul-americano, é... Tem alguns jogadores chegando com esperança, né? Enfim, no Palmeiras, né? Você teve aí recentemente o Atuesta e o Centroavante também? Tem dois Centroavantes, né? Dois Centroavantes, é. O centro é. é. Lopes e o Merentiel. Merentiel. E o Merentiel, exatamente. Hum. E também no Flamengo, mais dois jogadores sul-americanos que ainda não estão sendo muito Pulgar utilizados. O Pulgar hum. e, e o Varela, né? Desses jogadores aí, qual que você tem mais expectativa, assim... Ah, eu eu acho que o Lopes ainda não deu o que pode dar no Palmeiras, mas ele vai ser prejudicado porque vai subir o Hendrick, que é um furacão. E o Hendrick, o Hendrick vai ocupar aquele espaço ali. É, acho que o Varela é um bom volante. Oh, desculpa, o Pulgar. o Pulgar é um bom volante. É. O Varela, ele vem... Pra, pra posição do, do Rodinei que não deve ficar, e Parece né? que não vai ficar. E eu acho que ele, ele tem condições de. Ele é mais lateral, né? Ele é mais lateral-lateral, né? Lateral, né? é mais um, um atacante do é, que um lateral. Exatamente. É, então talvez ele dê uma consistência defensiva melhor ao time do Flamengo, embora também vá, vá ao ataque. É um bom jogador. Acho que vai compor bem, assim, não vai ser o, o craque do time, mas vai, vai compor bem ali lateral. Questão dele ganhar o espaço, que não ganhou ainda, porque chegou no meio de temporada com o Sim. time já andando, né? E o Pulgar é um bom volante. O Pulgar tem boa passagem pela Fiorentina. O Pulgar virou titular da seleção chilena. É questão de adaptação dele mesmo ao futebol brasileiro. Uhum. Eu acho que a questão de tempo ele vai jogar. Vai jogar com regularidade. Tá Mas, é... né? Não joga é hoje porque é. tá ainda. Mas é um. Ele. É, é difícil entrar no time do Flamengo. É. é difícil entrar no time do Flamengo. O próprio Vidal, não entrou, O próprio Vidal não entrou. Não é simples. Vidal. Assim, depois do jogo Itaquera, lá na Arena Neoquímica, Neoquímica Arena, ficou muito aquele debate, né? É, teve lados de rubro-negros que choram, porra, não tem o João Gomes, meu Deus do céu. Outros, é, porra, falam, ah, mas vai entrar o Vidal. E, e outros falam, porra, mas vai entrar o Vidal. É engraçado isso, teve rubro-negro, porra, vai entrar o Vidal. Não, contratou o Vidal, uma hora ele vai entrar, é. né? Você tem uma um reserva mas tem com o Vidal. O cara que fala isso? Tem. Meu Deus, Sim. vai entrar o. É, o, o Caracasso, irmão. O nosso amigo Mauro, Mauro César, ah. fez até uma live, ele tava batendo boca com a galera do chat dele lá. Ah. Que tinha gente falando, pô, mas o Vidal não aguenta 20 minutos, pô. Pelo amor de Deus, cara. <laughs> e assim, você. O Vidal, é, você tá lá, a gente acompanhou o Vidal, por exemplo, ele não era o titular absoluto da Inter, mas era um cara que entrava em momentos importantes. Uhum. E, por ter um jogo famoso do de que ele entra e. É o melhor do jogo, recente, o time recente, recente é, passava... é. é, é. O... A Inter não passa, mas ele vence o jogo tudo mais. Você imagina, o Vidal, como é que você está vendo ele agora, nesse momento que ele chegou também no meio, e o que, que você projeta nele ano que vem, que vai, ele vai fazer pré-temporada, ele vai estar mais junto com o time. É o Vidal, curioso contar uma, um fato é, interessante. É. No jogo da Libertadores, ele estava chegando ao Flamengo, tinha acabado de, de estrear. E aí eu fui escalado para ir lá, pra, lá em Itaquera fazer o jogo a ESPN da América do Sul. É, eu lembro você comentando sobre isso, né? e, e qual era o ponto? O Vidal. É, Vidal. Ah, não. ah mas o não esquece o Corinthians, a gente quer saber do Vidal. Caraca. E aí entrei, assim, cinco, seis vezes no ar na ESPN Chile, porque eles queriam saber do, do Vidal. Vidal. Antes do jogo, um pouco é, mais cedo, um pouquinho antes e depois do jogo e o vidal e o vidal e o vidal aquela coisa porque para eles o cara é o pelé né então é, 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 tá é. jogando aqui tem todo o interesse do mundo para saber do vidal é, eu acho que ele já é um jogador veterano né é, mas tecnicamente muito forte acho é. que ele não acredita... eu não acredito que ele aguente uma sequência de jogos como titular mas para entrar assim pontualmente ele é um grande jogador é. talvez ele não tenha hoje em relação ao João Gomes, né, que é o jogador que ele vai substituir. A intensidade. É, é, a mesma pegada, porque o João Gomes, que não jogou bem contra o Corinthians, é. não jogou bem, é, mas é um baita de um jogador. Ele é o cara que ajuda muito a roubar essa bola no ataque. Ele pressiona, recupera a bola no campo de ataque. Eu lembro, por exemplo, do Fla-Flu, esse último que o Fluminense ganhou, que o Fluminense faz o gol da vitória quando o João Gomes sai, uhum. saiu, arrascaeta que já estava cansado. E o João Gomes, pra entrar o Vidal. E o Flamengo perde aquela pegada. O João tava recuperando todas as bolas no campo de ataque. É, ele tá em todos os lugares Quase né? todas as bolas que o Flamengo chegou à frente eram, eram bolas roubadas na intermediária por ele. E aí quando ele sai, perde, porque a característica do Vidal é outra. Então, essa é uma questão. É, o Vidal não vai fazer essa recuperação de bola no campo de ataque com o João Gomes. Mas a bola no pé dele sai com muita qualidade ele solta rápido Vai também, com mais qualidade. É, ele uhum. tem uma visão de jogo. O ideal seria que ele jogasse junto com o João Gomes, um passo mais adiante, é, o Thiago também tá. mais perto da área. É. Talvez é. nesse jogo, o Flamengo precise um pouco mais do, do Everton Ribeiro. Nesse jogo com o Corinthians, pra é mais atrás, é, né? ali, pra... né? É, não só atrás, assim, é, é o, o, o jogo do Flamengo funciona jogando no campo de ataque, é. né? No campo de ataque. Então, assim, é pra todo mundo pressionar e pra recuperar sim, aquela bola sim. ali. Porque, assim, se deixar o Cortes vir com a bola, aí lá atrás, aí perde, perde de marcação, com o Vidal hum. no lugar do, do, do João. João Gomes, perde. É. Mas ganha em qualidade perto da área. Se, se o Vidal tiver com a bola no pé, na, naquela faixa ali, né, de, de meia lua pra dentro da área, ele ali ele chuta muito bem. Ele enfia a bola, ele tem passes muito inteligentes, uhum. ele tem visão de jogo maior que João Gomes. Mas sem a bola, ele não tem a mesma pegada hoje. Essa é uma questão que o Flamengo vai ter que equilibrar com Sim. os outros jogadores. Vai ter que dar um pouquinho mais do Pedro, um pouquinho uhum. mais do Gabigol, um pouco, muito mais do Everton Ribeiro. Para poder eh, não deixar o Corinthians trabalhar essa bola com liberdade. Dá um like aí na live. Quanto mais likes a gente tiver, para a gente aparece a nossa resenha, cara, a audiência está sensacional. E vai mandando a sua pergunta aí. Já vou fazer aqui a pergunta do superchat do PJ. Manda o seu superchat que entra na, na esteira oh, aí. O PJ mandando tá mandando superchat. <laughs> tá valendo? <laughs> tá valendo? <risos> <risos> Agora, ô, ô, ô Eugênio. Se você é de um grande clube do Brasil, né? Você acompanhou esse cara também antes de estar aqui. Você investe no Voivoda para ser treinador desse grande clube do Cara, Brasil? hoje sim. Hoje sim. Porque ele já provou aqui no Brasil que ele pode fazer um grande trabalho. Importante entender que eles têm no Fortaleza. Um suporte diferente que se dá na maioria dos times do Brasil. Tempo, né? Tempo. Ele, ele teria sido demitido em 90% dos clubes brasileiros quando o time dele estava lá no primeiro na lanterna né? do campeonato no primeiro turno. Fortaleza segurou. Então, assim, e se a gente, se a gente for olhar assim, a estrutura do Fortaleza, é, o clube cresceu muito nos últimos anos, o presidente lá, o Marcelo Paz, faz um trabalho excelente. É. Né? Com o Rogério participando da, da criação é. da estrutura, de CT e tal. É um clube que dá, a, dá condições não só estruturais, como melhorou o seu elenco e permite ao técnico trabalhar. É claro que houve correções de rota no meio do caminho. O time mudou a maneira de jogar dele, mas o técnico tem o um mérito de ter entendido que daquele jeito não estava funcionando. Vamos mudar vamos fazer de outra forma tira é. esse jogador coloca aquele a chegada do Thiago Galhardo foi interessante porque o time é. cresceu ali na criação Salve de qualidade consigo. né é, mas é, se você tem um clube com um planejamento com estrutura é, eu acho que dá para apostar nele sim no, no mercado do futebol brasileiro porque até porque ele já conhece né é. É. ele já conhece bem o mercado e ele é um técnico que a gente vê que tem repertório tático tem é, capacidade de criar times bem montados bem trabalhados é, só que vai ter oscilação Entendo. em algum momento. É saber sustentar na hora da oscilação. E pouca gente consegue aqui no Brasil. É, fora do Fortaleza, ele foi técnico do Lacalheira, La é isso? ele estava no Lacalheira é. do Chile, passou no Defensa e Justiça. Também. Também. Passou lá no... Uh, ele, é, ele é originário do News Old Boys, né? O News Old Boys é a escola Marcelo Bielsa. Isso. Hum. É. Bielsa que a, dá nome ao estádio do News Old Boys, é. inclusive. Então ele tem essa escola, ele foi zagueiro no New Old Boys. E ele vem de lá, e aí faz o. o, o faz os cursos da né? preparação e toda. E ele trabalhou em times, assim, trabalhou também no Tajeris de Córdoba, fez um bom trabalho uhum. por lá. E aí foi guindado a, ao futebol chinão por um time pequeno do interior que ele leva a Libertadores. E aí não fica. E aí o Fortaleza traz e. Foi uma aposta, assim, porque ele não era o um técnico nem na própria Argentina de ter trabalhado em time grande. Uhum. E foi muito bem, tem ido muito bem no Fortaleza. É de uma leva de, não sei se o Eugênio concorda, São Paulo nem nessa ponta, bkSS Voivoda, o próprio Você... Crespo, né, bebe numa fonte semelhante, né, que teve é. em São Paulo. Hum. São Paulo foi campeão com o Crespo. E no, no turno do brasileiro, que o Eugênio fala? Um, um abraço. abraço. Tchau. <laughs> cudê. cudê, cudê. exatamente. Tá até agora no Celta, né? É uma, uma geração boa de técnicos argentinos. Tinha um outro também muito bom, mas caramba, parece que fez um monte de lambança quando foi lá para os Estados Unidos, que é o Heinz. O Heinz, eu é, acho que é. Fez um trabalho lindo no, no Vélez, Isso. técnico do Vélez. E aí ele saiu e parece que lá no Atlanta United, nos Estados Unidos, ele fez um monte de besteira lá no trato com os jogadores, muita reclamação é, e tal. É. E aí ele saiu do mercado. O Cassidy Medina, né? que... Era o que é uruguaio, né? É uruguaio. É, Uruguai. é Uruguai, lá do... Foi técnico nacional do Uruguai, onde ele foi um uhum. ídolo como jogador. E agora voltou para a Argentina. Ele foi bem no Tadjeres, veio pro Inter e voltou para o Vélez. É. Mais duas perguntas, futebol sul-americano, assim. É... Primeira, essa passagem do Soares pelo nacional do Uruguai, assim, cara. Então, essa passagem do Soares... Coração. Eu acho que é meio assim, é... Coração, né? O clube onde ele começou... E bem, Copa do Mundo ele não queria se desgastar muito. Entendeu? Não apareceu uma grande proposta de um grande clube. É, ele ia mundial, pro River, né? O River é, eliminado, eliminado, né? É. Ele, se, fosse, se passasse na Libertadores, ah, ele é, teria é. Um acerto, tem, tinha um acerto com o River. Então, assim, seis meses. a ah, vou lá jogar no clube do meu coração lá eu me preparo mais ou menos para a Copa do Mundo, jogo a uhum. Copa do Mundo, depois eu vejo. Provavelmente uma Major League Soccer eu é. acho, imagino. Acho que para futebol europeu do primeiro nível, eu acho que ele não volta. Brasileiro. Jogo. Ah, talvez. A Chile na rende? Ah, cara, ele é um jogador tecnicamente muito bom, né? Acho que tem espaço aqui. Lembrando que, eu lembro do Romário. Romário com 42 anos jogando, dizendo: Ah, eu jogo porque o nível é baixo. <risos> <risos> eu ainda consigo ver sua sobressaiência. Foi O Furlan, foi pro é. Inter. Todo é. mundo também, Furlan. Ah, ah, é. Não. não. Agora, é uma cena que viralizou, que eu, quando eu li, eu falei, meu Deus, cara, o cara que é o Soares entrando em campo lá e tava as paredes destruídas, assim, assim não, caindo... Não, era o uma... um vestiário. Era, era mas... Pra jogar no interior Era a saída do, Uruguai, do é. vestiário já pro campo ali. sul ali... no interior do Uruguai ou não... em Não, às vezes teve da mesmo, é. mesmo é. né? Porque é. o futebol uruguaio é assim, cara. Você tem ali Penharol, tem um estádio novo, bonito, lá o nacional que reformou o dele que tá bom tem o, o centenário que é o grande Sim. e os outros são muito pequenininhos é. tem uns que são assim cara de bairro é. Né? É o liverpool do é. uruguai você né? vai é. É. vai moça bonita é muito melhor do que a maioria dos <laughs> é. estádios muito é, melhor do, dos clubes pequenos ali Sim. do de Montevideo mesmo não tô falando nem do interior que aí é mais uhum. difícil é é o futebol que tem uma dificuldade de estrutura né é a o próprio nacional é muito fraco né é um nacional rindo, tá, rindo, tá, tá tá legal, não legal. O, o time. Ah, o ah. time, sim, é, não tem investimento, né, cara? É um não tri campeão dinheiro. que não... Não tem, o, o, a economia do futebol uruguaio é... sofre muito, né, porque eles vendem os jogadores, o, o Penharol, né, o Nacional também, né, mas o Penharol, por exemplo, que é um grande formador de atletas, os caras ficam lá seis meses, Darwin <laughs> Nunes, que hoje é atacante centroavante do é. Liverpool, jogou seis meses no time principal, pum, vai embora o Diego Rossi, vai embora. Tá lá no jogando com o Jesus lá no... No Fenerbahçe. No, no né? Fenerbahçe. E vários outros jogadores. Rodrigues, que tá na Major League Soccer, que até foi é, comentado pra vir jogar no o Brasil. O Valverde, o Real né? pegou lá do Uruguai ou ele tava já na Europa quando o Real pegou? Não, não. O Real, ele teve ainda outro lugar. Agora vai me falhar a memória. Mas ele pegou depois. E com esse, e, Também com... que saiu do Peñarol. Também do Peñarol, né? E é. com essa... Que a gente conhece, também quando você tá falando, a gente sabe que o futebol uruguaio, ele é... Chega a ser precário de recursos e tudo mais. Sim, muito pouco investimento. Como é que você enxerga a candidatura para a Copa do Mundo de 30? Que aí seria em conjunto com a Argentina, então até acho Pô, que muitos até países. Risos. Paraguai e até Chile. É. É. E aí deu uma vacalhada, eu achei, né? Argentina, Uruguai, Uruguai... Paraguai e Chile, É. é. Ah, cara, é aquela história de comemorar <laughs> os 100 anos da Copa Não, do Mundo. Eu um acho voltar onde começou no Uruguai, tá lá. O Estado Centenário, recentemente reformado. Mas se é. for Copa Tudo... do Mundo, tem que reformar de novo, né? É, eu, eu acho interessante, eu acho legal, porque tem eu tenho essa esse apego à história do futebol. Sim. Mas a Copa virou uma coisa gigante, né? Cara? Então, antes é que eu fiquei pensando. É. Assim, pra gente seria é do cacete. Brasil, tá a Copa do Catar agora aí, cara, com um estádio novíssimo, gigantesco, é. com ar-condicionado e tal, é, é um esforço. Mas é. talvez por isso você precise colocar, assim, ó: a Argentina dá um pouquinho, é. o Chile dá um pouquinho, o Paraguai dá um pouquinho, o Uruguai aqui, a gente vai tentando. E a gente ajustar. meio que faz o maior final no Uruguai aí, é, pra premiar, não... né? É, a Argentina é o país que vai ter o maior número de estádios, Imagino né? É, é. O, o Chile, quando fez a Copa América, ele, ele fez vários estádios de médio porte interessantes, que são novos hoje, mas que para a Copa do Mundo são pequenos estádios de 20 mil lugares é. e tal. Talvez você consiga fazer. No interior do Chile, tem vários estádios desses, relativamente novos, né? Não sei se fariam estádios totalmente inéditos para a Copa do Mundo, mas. É. É, a economia não, não, não tá boa, né? No mundo inteiro, é. especialmente no terceiro mundo inteiro. É. A, é. a candidatura até ameaçada, porque tem países europeus entrando na disputa. É na isso, parada, né? né? Agora, ó, dá o um like aí que a audiência tá boa pra caramba, voadora no peito do like. Quanto mais like a gente tiver pra mais gente aparece a nossa resenha. Eu ia perguntar também do Boca, cara, porque a gente cresceu, né? Olhando, pô, o time que amassava todos os brasileiros na Libertadores era o Boca Júnior. Mas ah, deixa e um pouquinho dia, pra é... gente agora, né, pô? É, hoje em dia, né, o Boca não, não chega. Quer chegou há pouco tempo atrás numa final contra o River, mas assim também. 18, é. é... Já tem um tempinho. Não um time regular mais, assim, né? E o que curioso, que que se lá? você olhar hoje o futebol argentino, o Boca foi o campeão da Copa da Liga, que foi o torneio do primeiro semestre, tá na semifinal da Copa Argentina e lidera o campeonato argentino do segundo semestre. É. Então lá, é ele, lá ele continua é, lá forte. Ele é forte. Em casa... Mas a gente olha o jogo e não é um jogo forte, né? Eles até fizeram um jogo duro com o Corinthians na Libertadores, né? Acabaram uhum. eliminados nos pênaltis, mas não Graças é... o ao Benedetto. Cara, é, é. o futebol argentino ele tem sofrido muito. Porque o, país, o futebol não está desassociado do, do resto do país. Então, economicamente é está muito frágil. Cara. Então, é, vai se apequenando, vai diminuindo, é. vai... Os caras em fim de carreira, né? Eu lembro de The recentemente, foi pro Boca. O é, foi, porque Teves, tem o sonho né? de tem jogar um sonho. e tal. Uh, jogar o lá. Vidal ficou naquela ali, uma época, né? Quando o Flamengo tava meio adormecido. o Vidal ficou barganhando, né? É. é. Opa! <laughs> tem Boca, tem o Flamengo, quem é que vai me dar uma chance aqui é. e tal? Ele queria jogar num time de massa. É. Um de massa, é. E ele falou até no América do México, uma época e tal. E aí, as portas se abriram no Flamengo e ele veio pro Flamengo, com certeza pode pagar melhor do que o Boca. É questão econômica mesmo, financeira. E também eu acho que passa por um pouco de gestão maneira de gerir o clube. É. É, ainda é uma coisa mais antiga e tal. É, esses clubes mais é, históricos, que tem aquela bagagem, uhum. então tem uma política muito forte. É, ali quem manda hoje é o Riquelme, né? É o, Sim, ele é, o, é um o dos presentes, é. né? Ele é o segundo. Ele é o, acho que é o segundo vice-presidente do clube, mas é o cara que é o responsável pelo futebol. futebol. Ninguém mexe no futebol. E aí tem lá um, um conselho com os outros ex-jogadores, mas não é aquela coisa de estrutura profissional e uhum. tal, que a gente vê no futebol europeu, em alguns lugares mais desenvolvidos, e que alguns clubes do Brasil já fazem aqui. Né? O Eugênio é. sabe: teve boa parte desse último sucesso do Boca Júnior, que foi uma coisa meio que doping político. O Macri. Ele investiu é. na carreira dele político, ele é presidente do Boca. Tanto que eu não sei se era o Macri o presidente já naquele título que foi um dos últimos do Riquelme contra o Grêmio, que o Riquelme acaba, 2007, se eu não me engano. E aí você vai me pegar. Que né? Eu acho que depois ele vira prefeito <laughs> de Buenos Aires, que é. eu li, vi o um documentário que o Macri, do bolso dele, sei lá. Bancou o salário do Riquelme, que era de um milhão de dólares, coisa assim, e o Boca não tinha condição, trouxe o hum. Riquelme com uma aposta de sucesso, ganhar a Libertadores e também alavancar ele politicamente. O Boca vai lá, ganha aquela Libertadores, afinal, o Riquelme bota demais, né? Porra. Porra. É. E ele vira prefeito de Buenos Aires. É. Chegou até a presidência, é. né? Chegou. É. É. é, tem isso também, tem isso. né? Mas eu acho que era um, era um momento melhor do país Sim. em relação a hoje em dia, né? É. Economicamente falando. É. Tá, tá muito difícil, né? E esse processo recente de Libertadores com o maior número de vagas para os brasileiros dificulta ainda mais para eles, né? Porque você tem mais time bom. Do, porque Os times do com Brasil, no né? geral, na média, são melhores do que os lá. Então você bota oito, nove times no Libertadores. Vai... Ah, tudo bem, caiu esse, caiu esse, mas tem o um outro lá que é. também é bom, ele chega, né? E hoje é muita diferença em relação aos países sul-americanos. Muita assim. diferença em todos os sentidos, né? Em sentido econômico e estrutural hoje. Os times brasileiros estão estruturados, né? Os principais é. times, os que jogam Libertadores, têm, né? Pô, tudo que precisa ter para o time ser competitivo, né? Um Flamengo, um Palmeiras. É, Mas pega um, o furacão, né? O um Atlético. O furacão é. é um trabalho fantástico é. que eles têm feito lá, sabe? Já de muito tempo, pioneiro em vários os, aspectos. Os nordestinos que Uma leitura um mercado muito interessante que o Furacão tem, né? Sim. É. Então ele virou um time. Poderoso também, não à toa, tá nessa final de Libertadores aí. Pô, oh, show de bola, cara. Dá um like aí na live, ó. A galera mandando superchat. chat falei aqui o superchat do PJ. Ele mandou dois superchats, cara. Beleza, PJ. Boa. <laughs> Primeiro, ele manda aqui, ó. Qual é a sua análise dos técnicos brasileiros? Você acha que a queda de qualidade dos nossos jogadores tem ligação com o nível dos nossos treinadores, incluindo os da base? Os técnicos da base, é isso? Incluindo os técnicos da é, base. Cara, eu acho que nós temos bons profissionais no futebol brasileiro. Eu acho que a dificuldade aqui do técnico brasileiro é de se impor num, num mercado em que há muita desconfiança. Ah, normalmente o técnico estrangeiro que chega aqui, ele tem mais respaldo no cargo do que o, o técnico oh, brasileiro. Calma. Paulo Souza, se fosse brasileiro, teria caído muito antes. É, Na final do é <laughs> Após a derrota pro Fluminense. O Fluminense. É, é. Onde ficou claro que o futebol não andava, que o Exatamente. time não, não encaixou. É. Ali era, é. ó, não dá. Mas ele conseguiu sustentar um, um tempo a mais. É... Então eu acho que assim, é claro que você pode buscar em outros centros técnicos com a formação é, do nível mais alto, né? Aquela história do curso da UEFA, uhum. que é um curso melhor do que, que se tem aqui no Brasil e tal. Mas a experiência de lidar com o dia a dia do futebol brasileiro pesa também. Então a gente viu, é claro que há os casos de sucesso dos técnicos estrangeiros aqui, mas também há muitos casos de insucesso, é. dos técnicos é, se dos Você pegar a maioria, da de sucesso, Jesus, né? Paulo Bento. Porque é. o sucesso é, é Jesus, Abel Ferreira, numa escala menor de desejo e de ambição, o Voivoda, é. que mantém o um time ali, e o, o resto que veio para cá foi fracasso. Em situações você vai ver, são três clubes muito bem estruturados. É. São Paulo não ganhou título ainda aqui. É, São Paulo não ganhou, é. mas fez trabalhos que marcaram. Sim, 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 sim. Mas, assim, vamos lá. Flamengo. É? Muito forte, muito poderoso. Palmeiras também Palmeiras, rico. Palmeiras, muito forte, muito poderoso. O Fortaleza, não tão poderoso economicamente, mas que criou uma, uma... estrutura. É. Então, são situações. Esses caras também. Estiveram em clubes que permitiram a eles uhum. alcançar esse sucesso. É claro que também no Flamengo teve o Dome que não deu certo, teve o Paulo, Paulo Souza Sousa, que não deu certo, é o e tal. agora lá teve o. É, o claro que eles têm. Né? É, o é Turramed. É. É. Eles têm os seus méritos, óbvio que tem os seus méritos. Mas é, precisa entender a, a situação que eles conseguiram encontrar ambientes que favoreceram isso. Você acha que falta mais boleiro na base? um pouco menos acadêmico um equilíbrio entre acadêmicos o acadêmico é o cara que fez o curso professor de educação física que tem muito cara da antiga que aponta isso como um problema a gente sabe que não é isso só o problema mas você acha que também falta uma mecha com mais boleiros é já teve mais né já teve mais eu acho que o ideal seria isso mesmo seria ter um meio termo é, o futebol ele se padronizou no mundo né ele é muito parecido no, no mundo inteiro, é. na, na, na ideia de jogo, na ideia de futebol. E eu acho que o brasileiro precisa valorizar sempre o seu diferencial, que é a qualidade técnica. Improviso, né? Futebol brasileiro é o um futebol que é o sucesso que é porque faz diferente. Então, se você só ingessa, só ingessa, só ingessa, é o time pré-moldado que vai fazer assim, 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 não pode sair disso, você mata o diferencial que a gente tem, que Sim, né? é o vai buscar o diferente. É, ó, ninguém espera que esse jogador vá fazer essa jogada, ele vai lá e faz. A defesa, ué, peraí, tem alguma coisa que eu não estava esperando. É. É, saiu aqui do do script, roteiro, é. do script, e é isso que faz, né, o, o a magia do futebol brasileiro. Então você, claro que hoje em dia você não pode abrir mão das ideias coletivas, mas você precisa incentivar em determinadas situações a individualidade. O que às vezes eu fico louco de ver o jogador que Pode tentar uma jogada, ele prefere parar, girar e tocar a bola para trás. É, é. Tá numa situação assim, cara, é num um contra um, é você se superar a marcação de um jogador, você tá na cara do gol. Não não vou arriscar perder essa bola é. aqui, porque depois eu vou ouvir. Aí pega, gira, protege e toca para trás. Isso, às vezes, é, é, é assim... Acho que irrita o torcedor. Pô, é. na arquibancada bancada, é. muitas vezes. E, e tirar o um brilho do futebol, né? cara. É. O brilho do futebol é isso. É, é sacar aquela... Aquela ideia genial que Sim. muitas vezes é tolida. Isso não pode acontecer. Eu, eu, eu não sei se é esse um problema aqui, mas conversando com a galera da antiga, os boleiros que trabalhavam na base da antiga, o Gerson fala muito isso, não trabalhavam na base com a ambição de se tornarem treinadores. Uhum. E hoje, me parece que quando você vê, por exemplo, um Alex na base, claramente o objetivo dele é passar pela base e se tornar um treinador é. tô falando do Alex mas aí como outros né acho que isso também é um cara assim o cara não se, não se sustenta em vou trabalhar na base minha especialidade uhum. é lidar com a base eu vou ficar aqui minha carreira é aqui eu vou ficar aqui botar o goleiro as... tem coisas de ensinar a bater na bola ensinar e coisas então. né, intuitivas que seriam somente intuitivas mas é, o, literalmente olhar... a técnica é. né? Na essência da palavra, a técnica é como fazer isso aqui. Exatamente. Como eu vou dominar essa bola, isso. como eu vou chutar essa bola, que maneiras que eu tenho para bater, né? Vou bater de três dedos, vou bater de rosca, isso. vou bater de bico, vou bater no peito do pé. Qual é a força que eu tenho? Se a bola quicou, não quicou. É... Então, essa é a técnica. Como é que eu vou matar no peito? Como é que eu vou fazer um lançamento? Sim... Esse tipo de coisa é, é, é que aquele cara mais experiente, que já passou por isso, que viveu um outro futebol, que o futebol mudou, uhum. tá? mudou, mas ele ainda ele, ele tem essa coisa. É, na, eu lembro que numa época o Nunes era o treinador de centroavante do Flamengo. Teve é. isso. Então assim, é, ele conhecia ali Sim, a, a, aquela aquela função. É, aqui você vira, aqui você domina, é, aqui você dá de primeira. Como proteger é, do isso, zagueiro, é, como se antecipar, qual é a leitura da jogada se a bola vem na primeira, trave vem na segunda, é, sabe? Como atrair marcação. Essas coisas são para serem usadas dentro de um sistema coletivo pensado pelo técnico que olha o macro. É, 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 é. É, mas é, é refinar uh, a qualidade técnica. De cada jogo que é diferente de habilidade. Sim. A técnica é como fazer. A habilidade é, é como você vai a, a, a agregar a essa técnica. É o jeito claro. que você faz. Você Mas faz isso de... tudo dentro de um contexto coletivo. Exatamente. Que tem que ser dado pelo treinador da equipe. É. Show de bola. Cara, resenha sensacional. Muitos muito de futebol sul-americano. Eu quero saber um pouquinho agora de Fox e ESPN, né? Dos companheiros também por lá, né, mano? A gente teve aqui já o João, né? Que em breve vai voltar, nosso parceiro oh, com aqui. Certeza. João Guilherme. Zinho, Zinho já Renato Rodrigues teve aqui essa semana. Dani Boa Aventura. Dani Boa Aventura. É, tem uma galera já, né? É, tem. E mais, mais gente, que mais. Eu, não tô, eu não tô lembrando aqui, enfim, né? A galera da SPN sempre bem-vinda, a gente assiste e a galera curte muito quando vem com aqui, certeza. né? Com certeza. Agora, ô Eugênio, falando especificamente desse cara que, pra mim, se tornou uma referência, que é o João, né, cara? Cara, você. É... Tanto na apresentação de programa... O debochado, na João. Na narração. É um cara que, pra achar bordão, tem um, tem um talento, assim, único, né, cara? Não sei como, como é que você avalia trabalhar com o João, ah, assim. Pô, que fala do João. O João é, é irmão, cara. Monstro. João, eu vim descobrir muitos anos depois que foi ele quem me indicou pra, pra Fox. Sério? É, é. Irado, hein? E eu vim descobrir. Porque quem me ligou na época foi o Ilan. Sim. É, e... Na minha cabeça, ele tinha indicado, né? Ó, pô... Tem uma situação aqui e tá, tal, não sei o que. Vai lá falar com Fulano. Mas, muito tempo depois, ele e Lambe disse que foi o João, que na verdade foram os dois juntos, né? Que indicaram. Mas assim, eu já era fã do João de rádio. O João é, começa é. no Rádio Carioca, né? Depois Opa. trabalha no Rádio Paulista, é. Paulistano. Ele trabalhou lá, na Gazeta, se não me engano, um tempo. Fez e... a Copa dos Estados Unidos para Tupi, né? Fez a Copa dos Estados Unidos na Tupi. E eu sempre gostei, sempre achei ele um baita profissional, um baita é, narrador. E aí comecei a trabalhar com ele. O primeiro jogo, a minha primeira é, aparição, entre aspas, que foi só voz na Fox, foi com ele. A gente fez um jogo juntos e aí ele me recebeu super bem, me deixou à vontade e tal. E dali foi, alguns meses mais tarde, a gente foi fazer juntos um programa novo, que era o Expediente Futebol, que estava é, sendo lançado verdade. na época. E, a gente, e no início eu era fixo do programa, então eu trabalhei di diariamente com o João. E ele é um cara, assim, muito inteligente, muito perspicaz, com um senso de humor, né? É. Com uma ironia. Nossa! E, e é engraçado porque a gente, tanto tempo fazendo programa juntos, né? Ele já. Ele só de rabo de olho já olha pra mim e ele já sabe. O gênio tá querendo falar alguma coisa. É <laughs> gênio, eu percebi o um sorriso, o um olhar. Tô achando que você quer falar alguma coisa. Ele já pesca, assim, ah, né? Ele demais, cara. É, e, e assim, essa capacidade dele de pegar essas coisas, né? Ele deve é. ter contado pra vocês aqui, mas ele também, é. com a gente, às vezes, a gente é, no um intervalo conversa, ali, uma na rua. rua. É. Pô, ele ele pega. Aborda. Como eu falei do Capitão América, é. ele. Oh, Pá, alguém falou. Oh, boom. É, o lance do Toca-Música, que ficou muito famoso, é, né? Não sei se ele é. contou aqui, que foi um jogo que o Fox Sports tocava a música quando saiu é, o gol. É. E tava fazendo um jogo, acho que do Campeonato Italiano. Saiu um gol, o cara soltou a música, só que o gol foi anulado. Aí ele falou: Para a música, para, para. Não foi, não valeu o gol, não toma. E na sequência saiu um gol e falou assim, agora toca a música. <laughs> ah, é. É. eu acho que ele não contou é. aqui eu isso não é. É. Eu não lembro, não. É. E aí o pessoal, poxa, legal isso, é legal, é... O que ele falou é que ele sempre, quando ele solta alguma coisa, depois ele fica sentindo a repercussão. É, aí ele fala, opa, é, gostaram. É. Acho que gostaram, vou, vou mas foi uma coisa natural, não foi uma coisa... Ah. Que... Esse não foi uma coisa pensada. Muitas vezes ele pega é. de alguém que falou é. uma coisa aqui, ele, opa, isso aí é interessante. É. E essa foi assim, que primeiro ele falou assim, não, não toca música não, porque o gol foi anulado. Ah. E aí foi um, houve um gol na sequência, ele falou assim, agora toca a música, toca a música toca que a foi a música. gol. E aí gostaram e começou... Usa mais e virou um sucesso, né? É. Como vários outros, ele vai pescando. Ele é genial. Posso dizer que sou amigo. Eu me sinto amigo dele. Eles passaram. Ele e a família passaram o um Natal lá em casa no ano passado. Pô, que legal. É porque a gente fez, que a gente resenha. tá morando em São Paulo, né? É, aí os, os cariocas se unem. É, aí teve aquela galera que trabalha no Natal, galera que trabalha no Réveillon. Aí os cariocas que estavam lá, assim, sem família, né? Eu falei, meu filho falou: pô, pai, vamos fazer um Natal aqui em casa. Aí eu chamei, ele foi pra lá. Ele com a família toda, né? O Pedro Rio foi também, foi legal. Pô, oh, maneiro, maneiro. Pra mim, assim, a obra de arte do João é. Lima. Incrível! Porra. Incrível! Sim, eu nunca. <laughs> Porra, existem outros narradores com uma. Com essa mesma facilidade de bordões, a história, assim, mas. Eu falei isso pra, pra ele. Luiz, Também. Assim. Tá cara, eu acho o... que é o maior número de bordões. É o da Silvio, história, um né? januário. Januário. Marcou é. aqui no Rio é. com esses bordões. Mas ele conseguiu, ele que tem essa marca, nesse gol, e aí é assim, bom para ele, ele conseguiu. Uma, fazer uma narração de bordões. Ele filerou é. uma sequência. <laughs> e até a gente brincava com ele e falou assim, amigo, e aí eu, eu ficava. Botei, a botou, né? Pra ele ouvir. Ele, assim, ficava... ele falou assim, cara, isso tudo aí vem na hora, é. eu me preparo, lógico, Vai mas lá. assim, o, essa sequência de coisas que eu falo, eu falei, cara, porque aquilo ali é, é assim. É, tu, eu vejo o jogo do Flamengo, algum jogo. Saiu um gol, pensando assim: cara que Incrível! Que incrível. <laughs> ele, a sequência de coisas que ele fala, assim, é, inc é, é incrível de fato. Tanto que é. ele até comentou aqui: é, o Flamengo colocou isso, a gravação da narração dele, e, e por escrito no Museu do Flamengo. É. Ficou meio como uma coisa oficial é. do título ali. Tá, ficou demais. muito marcado, né? muito marcado, né? É, e ele fez aquela narração no Fox Post 2. Isso. isso. Ali foram três transmissões daquela final lá na, na Fox. A principal era do Prieto, é, né? É. Prieto, Edmundo e PVC. O João com o Zinho e o Pascoal. E eu fiz uma transmissão que foi pro. Não. Foi com o Silva Júnior. E com o Rondinelli, o Deus da Raça. Caramba! Pros cinemas. Pros cinemas. Caras. Pros cinemas. Eu não sei por que não botaram uma outra transmissão lá. Uhum. Falei, não, vocês vão transmitir pros cinemas. A gente fez pros cinemas. Foi legal. Porque a pessoa mandava vídeo dos cinemas aqui e tal. Caraca. é. é e com o nosso maravilha. áudio. E a gente puxando aquela musiquinha que ficou famosa na época lá. o é, uhum. Em dezembro de 81. E a galera abrô, nos 18... do cinema é, cantando aquilo <laughs> e tal. Foi muito engraçado A do João passou... Na, no, foi, eles botaram no Maracanã, né? Na fanfest do Maracanã. Sim, na fanfest do Tava a narração do João, né? Sim, é. é. Que tinha essa identificação com a torcida do Flamengo, é. né? Ah, o João, cara... Hum. Só eu, eu falo com ele que agora, quando a gente foi lá para ESPN, né? A gente tem meio que os horários fixos, né? Na Fox Sports, eu cada dia era um horário que eu fazia de manhã, de tarde, é. de noite, de madrugada, era uma coisa assim, não tinha muita grade lá. Ah. Não, lá eu faço programa de diariamente manhã. de 11 a 1, né? Uhum. O esporte center 1. E o João faz o UFC que é de 6 às 8. Ele falou, pô, João, só lamento que pô não posso estar tá contigo. É, ah, não, mas não, assim, não. de vez em quando acontece, de uma situação de escala e tal, não Aham. sei o quê. Aí eu caio lá, faço, opa, tô aqui. Ele oh, sempre é. uma alegria te receber, Capitão América. <risos> <risos> é, aí o Zinho também faz uma festa, o Mauro. Então, pô, só lá legal pra caramba. Pô, que maneiro, Casqual é é, O que é João, João Guilherme? <laughs> Mandou ah. mensagem e disse, craque. Ah, disso. o João tá vendo aí? É. Ah, Johnny! Eu brincar com ele, João! Ele vai entender. <laughs> Show de bola, cara. Vamos falar um pouquinho de samba também, mas antes, deixa eu só te perguntar, porque o expediente acontecia muita coisa, né, cara? Ali, ao vivo. Assim. Uhum. Sim. Queria que você relembrasse algum, alguma. Ah, eu lembrei que a história do. Do Eurico, né? Do é, Eurico, verdade, né? Foi no expediente. Foi no expediente, foi no expediente né? isso, ainda lá no, no Cosme Velho, né? É... Que era o primeiro estúdio do, do Fox Sport no, no Rio de Janeiro. Ah, teve muita coisa ali no expediente, cara. <laughs> Muito bate-boca com o Paulo Lima. Um beijo pro Paulo, Paulo Lima. Paulo Lima. Lima. É, é, tá lá, é na Bahia. É. Bahia. Tá na Bahia? É, mudou pra lá. Foi a no expediente vem. que o Paulo Lima falou que era um absurdo. Felipe Luiz contratar filho desse cara velho. <laughs> Pablo Mari. Pô, <laughs> cheio de zagueiro que vai trazer um cara da segunda divisão da Espanha. <laughs> Porque depois que fizeram certo. <laughs> irmão. Os memes eram, era um abraço, só o é. Paulo Lima. É. <laughs> ah, desculpa. Desculpa. Eu discutia muito com o Paulo Lima, a gente é muito amigo, eu gosto muito deles. É. é que as pessoas não entendem, né? Às vezes a discussão ali no ar é uma, mas, é. É. mas os bastidores, assim, todo mundo é muito. Pô, é muito legal ter trabalhado com o Edmundo, que é um cara muito doce, cara, assim. Gosto muito, muito doce. Você cara. usou a palavra doce? Sério. O é Edmundo era aquele do campo, né? <laughs> Sim. O campo não, ele era pilhadaço. Ele, ele explosivo. Às vezes é. pisou no caldo dele e grita. É. Mas no dia a dia ele é um doce de pessoa. Cara, cara é que legal, e mano. Um cara muito legal. Você tinha que trazer ele aqui um dia. Pô, não. Tá, tá Pedrinho nessa... veio aqui ontem e uhum. disse que vai ajudar a gente. Ó. É. Ah, eu falo com ele aqui, manda mensagem pra ele. Pô, manda aí. É. Pô, o cara é sensacional. E tantos é. outros, né, que a gente trabalhou lá. Ah, para a gente tem muitas histórias assim, lembrar assim uma específica. Não, vai, Eu vai, lembro vai de uma muito engraçada aqui. Ah. <laughs> João abriu. Se você estava nessa bancada, o João foi dar. O João gostava de fazer assim. Depois do intervalo, vamos falar do malvadão. <laughs> tem uma notícia. O Flamengo pode fechar um patrocínio bilionário. Era o um negócio do Alibaba. Aham. Que parece que é, o João tinha visto na rede o cara social. cara decora tudo. O João é. te decora tudo. O cara, ele tinha visto aí, eu acho que não alguma influência soltou uma história, ele meteu essa pelo Twitter, ele explodiu. Não teve Alibaba, né? No Alibaba aí no ele explodiu. O Flamengo ó, deu na Fox que o Flamengo tá fechando com. Depois o João falou seu assim, amigo. Peguei uma informação, mas não aconteceu. Não aconteceu. Não aconteceu. Agora, o seguinte: vamos falar um pouquinho de samba também, cara. A galera perguntando aqui, né? Primeiro perguntaram por que, que você, que é um cara da Tijuca, desenvolveu uma paixão. Disseram que você é da Tijuca. Não, não sou da é, Tijuca, ele falou não. Assim, você é, ah, é, é do Lins. Ah, é do Lins, verdade. É, é mas. Grajaú é quase Tijuca, mas é Grajaú. É, Tijuca. É, é, é. <laughs> não é Tijuca. como Tijuca. É, Agora é. O principado do Grajaú. <laughs> é. Como é que você. Você é, se apaixonou pela São Clemente, assim? Que depois, é eu, eu eu, depois eu mudei. Depois eu mudei pra Laranjeiras, morei muito tempo em Laranjeiras. Ah, cara, a história é. Quando começo a tocar tamborim, tem um amigo, muito amigo meu, que era meu vizinho lá no Grajaú, que conhecia o cara que tocava na São Clemente. Ah, vamos tocar lá e então, tal, não sei o quê. A gente foi muito bem recebido lá. É, e começou a desfilar lá na São Clemente. E foi ficando, foi ficando. E aí eu virei diretor de divulgação da escola durante um tempo. Aí virei diretor de bateria. Aí você, cara, vai vivendo aquilo ali, entendeu? Uhum. É, é, é de viver o dia a dia, de se relacionar, de, de torcer e trabalhar lá dentro. E, e a gente vira. se apaixona, né? Não tem jeito. Você casou lá. Porque tá aquela história. <laughs> A São Clemente é uma escola pequena, uhum. é, é, que depende muito das, das pessoas que estão ali. E todo mundo né, que está ali é apaixonado e, e se doa ao máximo para fazer o melhor pela escola. E, e eu tive a oportunidade de viver momentos assim que me marcaram muito, né? Muito emocionantes ali dentro. E eu admiro muito a escola, pela trajetória dela, pela. Pela identidade que ela construiu de reverência com crítica social durante uhum. uh, os seus carnavais. Uh, tem muito orgulho né, de, de ver que é uma escola, sim, pequena, mas que é por ela própria, não é pelos outros, é independente, tem o seu jeito de ser, não depende de uh, patronos, de outros mandatários, é, é a escola da família e do, do seu povo, e que luta com dificuldades, mas o que ela ganha, ela ganha pelo mérito dela. Quando erra, como errou nesse carnaval, errou muito, caiu, ok, caiu, agora lutar todo mundo junto, pegar junto para tentar trazer é de volta. E é o que eu falo assim, eu sou completamente independente do, do grupo que ela tá. Se está no uhum. especial, eu sou. Se está no acesso, eu sou também. Não tem essa comigo. Porque é uma relação muito grande. Eu Já fiz muita coisa, eu já escrevi livro, é, já. E foi muito legal no lançamento do livro que o presidente levou bateria, passista, mas de porta-bandeira, não sei o quê. Fizemos uma <laughs> grande festa. E, e tenho muita honra de ter recebido ano passado, quando a escola completou 60 anos, o título de benemérito da escola. E também eles fizeram uma homenagem legal para mim, que eles colocaram o meu nome na sala de imprensa do Barracão, sala de imprensa uhum. Eugênio Leal. Então tem, tem uma história longa aí que já, já tem muitos e muitos anos vamos bater quase 30 anos aí e de amor pela escola, pela, pela sua trajetória. Eu sou muito. É, apaixonado por ela. Tem alguns torcedores ilustres, né? São Clemente, assim, a Dine, né? Tem, um, tem uma galera forte. Sem contar... A Adine me derrubou ontem, ganhou é. o São. Ô, Adine. Mas aqui, ó. Deixava a gente ganhar, Adine. Né, o Diogo, Pô, o... Os caras atropelaram, na final levaram mil pessoas, lotaram a quadra. <laughs> um parabéns, um beijo, Adneiro. o Diogo Parece Adriano tá, tá dando que parabéns. Eugênio Leal. parabéns pela apresentação de ontem na São Clemente. Devia estar tá lá, devia ter visto aí. O Sim. Diogo Sim. Adriano mandou aqui, cara. E o Adneiro ganhou o samba, né? Sim, ganhou. Foi uma grande final, uma grande festa na escola. Tinha o samba do Alexandre Araújo. É, o grande Araújo já teve aqui também. Com e... o com parceria do Fernando de Lima, que é um mito no carnaval carioca. Fernando de Lima, meu parceiro, já ganhou 90. 31 samba de enredo. Caraca! De escolas diferentes. <laughs> diferentes grupos, de escolas diferentes. Uhum. Na São Clemente, seis, se não Caraca. me engano. Em várias escolas, em Portela, Mangueira, aí hum. vai embora, fora do Rio tal. É um mito. Aí tinha o nosso samba e tinha o samba do Adiné, que foi o vencedor, né? Fizeram uma grande festa na quadra. Foi difícil para a gente competir porque eles levaram uma multidão. Aí o samba também é bonito, o samba é bom. É. Que agora é o samba da São Clemente, é o nosso samba. É, é, é. é o nosso samba, estamos todo mundo junto. É isso aí. Quando, to... quando o tambor tocar, quebra até o chão, samba de ladinho e vambora. É isso o aí. O tamborzão da São Clemente aí. <laughs> Show de bola. Agora, vou perguntar pra você. A gente teve o Simas aqui, né? A gente conversou muito Pô, sobre sobre Carvalho. Eu vi, eu vi, é. eu vi. Eu vi, é. eu vi. Eu vejo, cara. É, é. Vamos reeditar é. essa resenha, hein? Vamos, vamos. O Simas é, é sensacional. Porta, né? é. Você tinha que fazer com o Simas, assim, uma coisa assim, toda semana. É, muitas é, pessoas falaram isso. Também. Ó, liga pra nosso, ele Os Nosso Paulinho também <laughs> levou essa bola aqui no bastidor. É. Agora, o seguinte, assim... O que você acha desse carnaval é, de hoje, né? Que muito é muito discutida essa questão <laughs> da ca, é, camarotização é. do carnaval, cara. Ah, eu fico muito triste. Fico muito triste, cara, sinceramente. E da festa paralela é mim, que acontece, por né? Por mim não tinha que ter camarote. Começa por aí. É mesmo, é. É assim, né? Não tem que ter camarote, não tem. Por quê? Porque o povo do camarote não tá nem aí pro desfile. É. Tá afim do show do Xamã, da Anitta. Então, assim, se é pra fazer esse evento, faz lá no, numa casa de espetáculo, leva pra Mariana da Glória, leva lá pro, pra Barra da Tijuca e faz lá carnaval com show de não sei quem. Beleza. Vai lá. E deixa essa porca aí pra quem gosta de samba, pra quem gosta de carnaval. Porque os caras vão pra lá e não tão nem aí. As cotas tá desfilando, eles tão de virado de costas, ouvindo música eletrônica. É. Pô, gente, pelo amor de Deus. O a gente, som tá alto quem também. Quem gosta né? de carnaval é. fica. Poxa, é um desrespeito. É. O som tá alto. O som vaza dentro da pista. É, isso aí. Pô, então, assim, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Ah, quer é fazer o evento com o show lá, legal. Fazer o dinheiro dele e tal. Eu acho que, assim, pra liga, deve ser interessante que entra uma grana. Só que aí você, daqui a pouco, cara, não, não precisa mais de desfile, né? É. Então, tá exagerado, isso, mesmo. Isso foi foi exagerado, né? Isso foi preciso, porque é tão foi desimportante. Crescendo. Que assim para que o desfile? Se os caras não estão vendo, o camarote fica depois que acaba o desfile lá bombando, mas ah, horas ah, e horas, rave. Ah, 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 é. ah. Não, agora já existe uma situação. Os camarotes eles foram crescendo assim, era ah não, era lá embaixo foram pegando andares. Existe uma situação que eu já ouvi, não sei se da galera começar a pegar os setores de arquibancada, né, e crescerem o camarote até a arquibancada, onde é, né? Aí acabou, a galera né? que vai para ver o, o samba e o abraço, né? Que os vão pegar ali. Eu um... lembro daquela época dos anos 90 onde ficou um pouquinho fazer propaganda para ninguém, mas ficou famoso, o camarote da tal cerveja, a Sim, camisa é. tal, que era muito mais uma coisa de, do carnaval, com a mão dormida, da cerveja, da comida e tudo mais. Hum. E era aquele também, fazia, era aquele, né, não, é, não tinha é. E S assim, é. não tinha essa coisa de e ali dentro 200. também tem uma atração paralela uhum. que... depois é, foi é uma coisa recente nos recente, anos, é. né? Que eu, eu até comentei uma vez no dia do Simas que o Candrelli puxou essa história, porque eu, infelizmente, não frequento a, a avenida, então não estava ligado, por exemplo, que o som vaza eu não, eu na admiro, pista. Né? Eu sou um frequentador, mas admiro muito, cara. Sim, ah, porque é. aí ele falava assim, pô, o cara fica de costas é, e outra... Eu, eu tinha falado pro Simas, pô, eu passei aqui no Carnaval, quando foi aqui esse ano no Rio... E tinha uma série de propagandas de, de cantores famosos. Eu pensei, pô, vai rolar na Marinha da Glória. Aí depois que passou o carnaval, no dia dos simples que a gente comentava, eu falei, caramba, aqueles caras todos estavam cantando no camarote na avenida. Salgueiro passando e o cara fazendo <laughs> show aqui atrás. O motel desfilando é. e os caras não estão nem aí. Isso é muito louco, isso eu acho muito louco. É, isso então, assim, existe. cara, é, é uma equação difícil. Eu acho que devia partir da liga, mas não, não vejo vontade na liga de acabar com isso tiver a partir dela uma proteção ao produto que é próprio dela. Qual é o produto da Liga? O desfile das escolas de samba. Porque daqui a pouquíssimo tempo não vai precisar ter desfile de escolas de samba. É. Uhum. Não precisa. Ninguém quer ver. Os caras que estão lá não querem ver isso. Não estão preocupados, não se interessam por isso. É preciso repensar radicalmente onde que acaba de uma vez. Não, então vamos lá, todo mundo para o intendente Magalhães ver o desfile lá, que não tem é. estrutura. Né? É. Mas é o desfile do, do povo do samba. É. Agora, o Eugênio, a gente tá num momento de escolhas de sambas, né? Grandes escolas já tem alguns sambas. Mas é que fala uma de safra, safra. É, eu é. Ia perguntar como está a safra <laughs> e se você fosse apontar um samba é, é muito bom, é, que já assim, foi escolhido. Foram poucos sambas escolhidos do grupo especial até agora, né? É, Tuiuti, Salgueiro, Mangueira, Portela, Salgueiro, né? Portela e Vila. É. Desses, o que eu mais gosto é a mangueira. O samba da Mangueira é sensacional. Mano, um abraço pro Guilherminho, mano, parceiro compositor, é. um dos compositores do samba. Aí. Cara, o samba da mangueira <laughs> é. Cara, boa. eu tive lá semana <laughs> passada na, na final. Cara, que samba maravilhoso. É. Pô, é mesmo? Porra, é um. É um acontecimento. É um samba daqueles que tem tudo para levar a escola para cima, sabe? Ganhar título a gente não sabe porque tem outras é. questões uhum. envolvidas, mas para proporcionar um grande desfile à Mangueira. A Mangueira errou ano passado, errou feio na escolha do seu samba. Não foi o melhor samba e não, não funcionou na avenida, a gente já tinha noção de que não ia dar certo. E o um enredo foda, né? É. Enredo pesado. Milão, um né? delegado, é. cartola. Não funcionou. Mas esse ano, cara, pegaram na veia. É legal, porque é o seguinte, ano passado não teve a final na quadra, né? Porque tinha pandemia e tal, não sei o que, fizeram aquele programa lá no... É, gravado no, uhum. na, na cidade do samba. Vai ter o programa de novo agora, mas eles gravaram na quadra. E aí, hum. quando você joga pra quadra, pro povo, cara, é outra... o povo cai dentro. É. E assim, desses que já foram escolhidos aí, pra mim o da Mangueira é o, o destaque. E espero, vai ser na semana que vem, agora final, a, a Beija-Flor tem um samba também que é pra arrasar também, o quarteirão. É. Beija-Flor? É. É. Se não foi escolhido, ainda tem que ver se vai ser o escolhido. Acho que vai e ganhando vai ser um sambão também. Isso do grupo especial, né? É, e do grupo especial, do que tá você tá vendo, além dos sambas assim, quem tá estruturado aí para disputar mesmo? As escolas mais fortes hoje do carnaval são a Grande Rio, que é a atual campeã, a Viradouro, que foi campeã no ano anterior, e a Beija-Flor que tá voltando com muita força. A Beija-Flor andou alguns anos aí meio que cambaleante e tal, mas ano passado ela já, opa, é. levantou, deslotou de volta, foi vice-campeã eu acho que ela vem muito forte para buscar o título esse ano. Então eu vejo assim: as mais estruturadas hoje para buscar título são Viradouro, Grande Rio e Beija-Flor. Com a Imperatriz querendo entrar nisso, mas ainda precisando dar um passo talvez seja um passo de cada vez. A Imperatriz Ele que, Leandro, que né? tinha caído, né? voltou, aí perdeu o Luiz Indrumon, que faleceu. A filha dele, a Cátia, assumiu a escola depois de algumas mudanças internas na diretoria. E fez um bom desfile ano passado. Achei que até que fosse ficar melhor posicionada que foi em sétimo lugar. Agora não lembro até que Ficou lá foi embaixo, a Imperatriz Ficou né? mais atrás, né? É, mas eu também gostei é, mas enfim. uma posição é. melhor. e Mas agora pegaram o Leandro, pegaram uma é. estrutura boa, assim. Parece que estão trabalhando para brigar em cima. Mas talvez ainda precise um pouquinho mais de tempo porque o que a Grande Rio tem feito é sensacional. A Grande Rio tem um samba que eu gosto muito também. Não sei qual vai ganhar lá. Ela está mais embolada em a disputa. É, mas é, eu acho que vai ficar. Tende a ficar entre essas três aí que eu falei: beijo a Flor, Grande Rio e Viradouro. Você ainda tem a, a mesma mania que tinha lá atrás? Uma vez eu peguei carona com o Eugênio. Aí nesse período de samba, o Eugênio conhecia muito ele. Ele, vai ah, tá ali no meu bem comigo. Chegar no carro do Eugênio. Todos os sambas sem ser os que vão vencer, é. os que disputam. Sim, mas são é mais legal. E no carro pô. dele ele tava lá ouvindo, pai, eu tô <laughs> é Samba de onde, não? Ele está disputando com, com esse outro aqui que é. ele, Pra entrar na mangueira. Aí tem esse aqui que vai disputar com alguém para também ouvindo todos, todos. É blá blá blá. isso, é o o André Ribeiro, grande André. André é Ribeiro sim. Coronel. <laughs> é. o André Ribeiro aí fala assim, Eugênio Leal, o seu carro é movido a samba. <laughs> É, meu carro é movido a samba. Não sei quando minha família não deixa. É samba que toque. Samba concorrente é a melhor coisa do mundo, cara. Eu sou apaixonado é. por samba enredo. Sim. Eu gosto de samba. Samba. Não é um dessas coisas que chamam de pagode, da tá? samba, é. samba. Mas principalmente de samba enredo. enredo. Então eu sou louco, eu ouço de todos os lugares, de todos os grupos, de, dos que ganharam, os que perderam. Tem muito samba bom que, que não vai para avenida. Sim, muito, é. muito, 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 muito. Ontem teve um na São Clemente que perdeu, o tal do Eugênio Leal também, não vai para avenida. Não vai pra é avenida. <laughs> e em São Paulo? São Paulo ganhei o um samba lá esse ano, cara, sabia? Ah, é mesmo? É, tem uns parceiros meus que já fizeram comigo, fizeram de novo comigo para São Clemente esse ano, que me convidaram para participar. A gente concorrendo eu concorri em duas escolas lá, e ganhamos na Unidos do Peruche. Unidos ah. é, um grupo de acesso lá, mas é uma escola tradicionalíssima, é. uma das mais antigas lá. Foi muito legal lá a experiência. Vamos ver se a gente, ano que vem, se estrutura melhor lá para novos voos lá em São Paulo. Isso aí, cara. Negou. O canal de São Paulo tem crescido muito, sim, né? Sim, sim. Uhum. Muito legal. Cara, palmas para o Gênio Leal, que esteve no Charla Podcast. Curtiu, Gênio? Pô, curti demais. Vocês são sensacionais, cara. Sério mesmo, eu tô sempre vendo. Que é. sempre vendo. Pô, cara, já tá convidado a voltar e para aí. Parabenizar que, pô, vocês são uma força aqui. Mercado do Rio de Janeiro, né, cara? Precisa disso. Pô. E sigam em frente aí, levanta essa bandeira, com ideias novas, sempre pensando, né? E trabalhando pra caramba, porque movimentação aqui, rapaziada, aqui, tô vendo aqui. É, pô, cara, cara, todo dia tem coisa nova pintando, É né? isso aí, é, legal. Graças a Deus. Isso aí, bom, que bom. Pô, cara, que papo, uma honra né? hein Pô, papo sensacional. Receber hein? esse cara aqui agora no nosso projeto, assim, é. pô dá até uma lembrança assim, de tudo faz uma ligação <laughs> né? do início e do agora. Betinho ao Betão <laughs> é isso aí é isso, é isso. <laughs> é, tem algum recado para dar aí? primeiro dos nossos parceiros né? é forneira verdade. original peça sua pizza a melhor pizza que você pode pedir é a forneira original o cara bota o cupom charla10 vamos mandar a pizza pro Eugênio não é isso cara? acho então, que já tem em Sampa já tem Sampa já é. É, tem sample, pode receber também em sampa. Então, olha, folha pois original. Cara. Melhor pizza que você pode pedir, cara. O QR Code tá aqui na tela. Aponta o celular pro QR Code, usa o cupom Charla10, que você ganha 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer. E é boa mesmo, mano. Muito falo isso boa. Aqui. Tem, tem vezes que a gente, né? Ah, não, fazer. É, né, Merchante, Não, de um, eu nem como aquele negócio, só falo, É, só. de um produto, né, alimentício. Ah, mas eu só vou falar aqui. Não, não mano, não é Eu já caso. consumia antes de, até de ser é, nossa parceira. Exatamente. E depois virou parceiro, amigo, pô. É sensacional. E outro recado que eu tenho pra dar aqui, ó. Green Run, que é o melhor e mais fácil site pra você postar. Serve pra galera que já aposta há muito tempo e serve pra galera que tá interessada em aprender também, mano. Che chega lá... Aprenda na Green Run. A interface é muito simples. Não tem parada de odd, para quem não sabe o que é odd. Né? Quando você vai apostar. É aquela média em um pra site, fazer né? o valor ali. Né? De, de multiplicação. Isso. Ah, não, vou botar 10 reais aqui. 1,6. É. né? Não tem isso. Você já sabe quanto você coloca de grana e quanto você recebe de volta, se aquilo acontecer. E tem o combo do Charla rolando, né? Tem o combo São do Charla. as aí da, da rodada do Brasileirão, né? Combo do Charla, que é o Flamengo e Galo. Jogo de hoje, né? O jogo de hoje. Ambos marcam. Botafogo vence o Internacional. Havaí e Fluminense ambos marcam. Vasco e Esporte tem dois gols ou mais e Palmeiras vence o clássico. Se você botar 10 reais, tá voltando 180. No combo do Charla. No combo do Charla. Olha aí, são bons palpites, hein, Muito Tudo é. bem. Ele veio uma coletada no meu direct. Falou assim, amigão, eu sou Grêmio e o Inter não perde há tanto tempo. Eu falei, vai perder agora, pô. Aí ele falou, é, você tem razão. Pô, ser, porque né? o Inter ainda não encontrou pela frente Tiquinho é, Soares. É, então. é. Vai perder agora. Fogão em casa. Cada ele soares. vai dar? Ah, não, vou narrar o ah, Vasco. Ah, então tá. Senão ia ter aquele gol do Tiquinho. <laughs> não, eu ia na é. Você narrou hoje? Não, narro ah, amanhã. só. Arramo amanhã. Vasco Esporte. É decisão, né? É decisão, isso Pô, aí. É decisão. por por mais. Pô, baixo. isso aí. Cara. Eu falei, eu falei aqui, na frente. O vida. empate é um grande. Pra Sim. mim é um grande resultado. Eu, se se eu ganhar. Se e... os três pontos. Se Sim. eu pudesse, é. eu ia ver esse jogo lá na, na Ilha do Retiro. Acho que vai ser um jogo bem loco, então, assim, atmosfera. É, até com eu... cara de batalha dos afitos. Assim, <laughs> tá? É, é. é. Essa... essa é a parada, cara. Valeu, galera. Se for o Charla Podcast, ó. Vem aí mais uma semana cheia de conteúdo. Ainda tem corte no Pedrinho pra subir, corte do gênio também. Fica ligado na nas redes sociais, essa agenda da semana vai sair já, já. É nóis. Valeu, aquele abraço. Tamo junto.